Bom dia, pessoal. Saúde e paz a todos. Espero que o dia seja bastante aproveitoso, tanto quanto ontem. Pelo que eu senti aí, da emoção de vocês, foi muito bom. Agradecimento especial aos nossos mestres que conduziram aí com toda sabedoria. Não é fácil conduzir uma colônia de pessoas, né? A gente sabe disso. Então fica aí o nosso agradecimento. A presença aí do Carlos Plantar em Casa hoje conosco, que é difícil trazê-lo, porque ele tem bastante atividade lá. E já fica um convite aqui para o pessoal conhecer o Plantar em Casa, o Viver Escola lá em São Roque. Porque é um trabalho muito legal, eles têm aulas também lá, eles ensinam enxertia, ensinam um monte de trabalho com frutíferas, uvas, amoras, abelhas. Então, assim, por que que ele está aqui? Porque está totalmente sincronizado aos nossos trabalhos e ao nosso propósito, ok? Então fica aí o convite, quem não conhece, pode entrar no canal lá, se inscrever. Ontem a nossa amiga aqui, falei para ela entrar, ela falou, nossa, já sou inscrita. Então assim, não seria diferente, porque trabalha com flores, com orquídea, mora em apartamento, parece uma floresta o apartamento dela. Enfim, precisa fazer uma visita lá. Então assim, espero que vocês aproveitem bem, sulguem eles na medida, na hora certa, né? Porque senão também eles vão ficar um pouco aí atordoados. Agradecer aqui a Mila e a Jana pela equipe aí, pelo trabalho. A dona Cleusa que está lá trabalhando conosco também na cozinha, porque a gente precisa ser alimentado, né? E dizer que é uma satisfação muito grande tê-los aqui. Gratidão. Não fala os professores aí. Agora. Pessoal, se permite comentar, é uma honra para todos nós ter esses professores aqui, viu? Vocês não têm ideia. Temos. Já tem ideia, olha. Ontem já aproveitamos bastante da excelente. Obrigada aí. Obrigado. E a gente espera atender às expectativas de vocês, não é isso? Então a gente está 100% à disposição, tá certo? Ontem foram 8 horas, né? E vocês têm mais 16 horas de aprendizado aí na minha cultura. Então vocês podem se preparar, porque hoje vai ser um dia intenso e amanhã também. Então é um prazer muito grande que a gente passar o conhecimento que nós temos, e vocês vão dar um pulo muito grande lá na frente. Com certeza vocês vão ter sucesso na minha cultura. E todas as vantagens que tem na minha cultura. E vocês vão aprender as derivações que tem a minha cultura, que são várias, não é só criar minhoca. Fazendo um adendo aqui na fala do Dr. Minhoca, já ontem algumas propriedades já nos procuraram aqui, e algumas, acho que alguém, você também, né, solicitou aí a presença lá do Minhoca. Vamos deixar claro que eles estão aqui essa semana exclusivamente para o grupo, né? Então nós estamos rateando, né, a estadia deles, a vinda deles, e já tivemos contato de assistências técnicas, né, Minhoca? E ele vai estar voltando nas próximas semanas aí para poder estar fazendo esse trabalho. Inclusive já marcou uma aqui ontem para Itapetininga. Domingo ele já vai estar em Itapetininga. Então, encerrados os trabalhos aqui, já colhemos resultados. Então, isso é uma grande honra para a gente, porque é esse nosso trabalho, é essa articulação, colocando e contactando pessoas com ideias, com projetos, com negócios, para que a propriedade se desenvolva, o negócio cresça. Então, querendo, depois entre em contato, porque precisa ser agendado. Senão eles não dão conta, imagina, mais 16 horas, é complicado. Por mais pertinho que seja, tá? Senão vai dar briga, o Júnior já vai querer brigar ali também, porque ele está no páreo. Então nós já estamos com duas assistências técnicas marcadas com ele, com o Dr. Minhoca. O professor está um pouquinho mais longe, vai ficar no acesso lá com a parte, né, de teoria, que é sensacional, mas ele vai estar voltando, essa é a boa novidade, beleza? Bom curso para vocês, bom treinamento, eu chamo de dinâmica, né? Porque a gente nunca chama muito de curso, é um treinamento com teoria, com prática fantástica, então aproveite. E nesse momento eu deixo vocês para ir cuidar da alimentação. Fiquem à vontade. Obrigado. Então, vamos dar continuidade? Pessoal, ontem nós falamos as instalações técnicas da minhocultura ou da vermicompostagem, mostramos todas elas, é isso? Mas lembrem que vocês construíram lá, montaram a primeira pilha, a parte de
substrato. Tá? Mas vocês precisam entender um pouquinho mais sobre isso, tá certo? Então vamos lá. Olhem só. No Brasil, as minhocas entraram, as minhocas da Califórnia, entraram num pacote tecnológico, juntamente com esterco bovino e minhocários de alvenaria. Foi esse pacote tecnológico que entrou no Brasil na década de 80, veio da Itália para o Brasil, tá certo? Foi esse pacote. Mas vejam, quem era o alimento das minhocas? Alguém pode me dizer qual era o alimento das minhocas? Esterco. Esterco de bovino. Então, tudo começou com esterco de bovino, certo? Então, ó, locais. Ela entrou aonde? Onde tinha locais onde se possuía esterco de vaca leiteira. Então, é o melhor esterco que tem. Por quê? A ração é mais enriquecida. Consequentemente, o esterco é mais enriquecido. E mais fácil de coletar, lógico, do que o esterco do campo, né? Só que teve um detalhe, a minhocultura teve uma onda no Brasil, foi muito assim, uma onda, uma moda. Sabe essa questão de modismo? Cresceu em todo o país. O que aconteceu? A demanda cresceu de forma descontrolada, novidade, pegou. Todo mundo queria fazer, todo mundo era minhocultor desse país. Lá em Curitiba eu atendia pelo menos, assim, eu tinha cadastro de pelo menos 200 minhocultores na cidade de Curitiba. Você tem uma ideia, eu tinha cadastro de 200 minhocultores, que eles faziam análise de humus de minhoca lá, a gente analisava. E muita gente perdeu muito dinheiro, digo para vocês, perdeu muito dinheiro, por quê? Juliano, porque as pessoas já chegaram com um projeto pra gente, com 10, 12 canteiros de alvenaria de 20 metros de comprimento, e queria começar, sem nunca ter visto uma minhoca. Então, peraí, né, então uma coisa... Tem problema, né? Então isso fez com que muita gente desistisse. Conclusão, muitas pessoas desistiram e a vermicompostagem também diminuiu. Por quê? Porque faltou o principal para as minhocas. Era que era conhecimento dos pretensos minhocultores e o conhecimento da necessidade de substrato para alimentar as minhocas, como preparar o substrato e o que utilizar, tá certo? Então nós podemos dizer que o rebanho de vacas leiteiras, onde é que tem mais rebanho de vaca leiteira aqui no Brasil? Tá na região sudeste, ó, e com destaque para Minas Gerais, depois vamos para Rio Grande do Sul, Paraná e São Paulo também tem bastante. Então tem um grande rebanho leiteiro, então aqui está concentrada a minhocultura. Apesar de se fazer minhocultura em todo o Brasil. Então, região sudeste e sul concentram a minhocultura, mas se faz em todo o Brasil. E a gente vai entender por que se faz em todo o Brasil. Tá certo? Então vamos lá. Opa, só para vocês terem uma ideia, só para a gente ter uma ideia assim, quem não é da área. Por exemplo, qual é a quantidade produzida de excremento por animal por dia? Quanto o animal produz por dia? Isso é importante que a gente tenha essa noção. Gado de leite, ó, esterco sódio, praticamente 25 litros. Mas lembre-se, é gado de leite, ele está confinado, tem urina junto. Ó, 10 quilos por dia. Então tudo isso vai crescendo de acordo com o seu número de animais que você vai ter dentro da sua criação. Então vai aumentando essa quantidade. Os mais utilizados: esterco de gado leiteiro, suíno, também um dos mais utilizados. Cavalo, em menor proporção. E produz menos, não é isso? Então você tem toda essa matéria-prima para poder oferecer. Então se você vai começar uma criação, peraí, pensem assim, vou começar a criação. A questão é essa: o que é que eu vou utilizar? Se perguntem. Eu tenho que ter uma fonte de matéria orgânica disponível na minha propriedade. Eu tenho que ter. Ou eu tenho uma parceria com alguém. Tá certo? Eu tenho que ter ou eu tenho uma parceria. E de preferência, se vai ter parceria, que essa parceria seja no contrato. Porque a nossa experiência era essa em Curitiba. O pessoal fazia parceria. Boca a boca. Boca a boca. O fornecedor via que a sua minhocultura estava dando retorno, que é que ele fazia? Crescia os olhos, aumentava o preço do esterco, inviabilizava a produção. Entendeu? Então é comércio, quero que vocês entendam. Vocês estão entrando numa atividade comercial, que o jogo é pesado. Então,
no papel, tá certo? Então, fora isso, vou mostrar para vocês outra coisa. Eles podem ser utilizados, ó, olha o que eu quero destacar para vocês. Este material, essas fontes aqui podem ser utilizadas individualmente. Mas vocês podem dizer, mas ontem nós usamos um pouquinho de tudo. Mas lembre que o professor Ricardo falou, a gente vai usar o que vocês têm na propriedade. Então isso tem que ficar bem claro, o que é que eu tenho na minha propriedade para poder então montar a minha vermicompostagem, tá certo? O que é que eu tenho? Por isso a importância de anotar, fazer para saber qual deu certo e qual não deu certo. E você vai ver que no final, equilibrando direitinho todas essas fontes de matéria orgânica que nós utilizamos ontem, elas funcionam. Sabendo disso, vocês podem dizer agora o seguinte, ó. Quais são as alternativas se eu não tiver uma fonte de esterco? Não tenho esterco de equino, não tenho esterco bovino, estou zerado. Quer que eu tenho pouca quantidade ou nenhuma? O que é que eu devo fazer? As alternativas. Misturar fontes de matéria orgânica que normalmente são conhecidas como poluidoras ambientais. Por exemplo, bagaço de cana de açúcar, borra de café que o pessoal está mandando para o aterro sanitário. À vontade. Então o que é que você pode fazer com isso? Misturar com um pouco de esterco. Você vai misturar, fazer aquela camada, o material rico em nitrogênio com o material pobre, fazer a sua lasanha e no final você tem um substrato. Ficou claro? Ficar de olho numa feira, resíduo de uma feira. A quantidade que tem é tremenda. Olhem só, bagaço de cana de açúcar, casca de arroz, fibra de coco, por exemplo, já fomos, tivemos algumas experiências lá no Nordeste, muito interessante lá, o pessoal usava muita fibra de coco, porque era a matéria-prima disponível. Outra experiência lá no Rio Grande do Sul, o pessoal tinha muito disponível casca de arroz, utilizava, entendeu? Utilizava, mas equilibrando as relações, a relação CN, no final você tinha um material de qualidade. Tá certo? Se misturam quantidades de até 25% e você consegue manter uma boa qualidade. E você obtém um vermicomposto de qualidade similar ao como se fosse uma matéria-prima de fonte isolada. Se isso é possível, então vamos dar usar a nossa criatividade. Fala, então, Fabiana. A gente está dizendo que eu posso fazer o substrato sem esterco, nada. Sim. Através dessa... Claro que a gente entende que com esterco é muito melhor, né? Mas fica similar. Veja só, vamos chegar lá. Tá. Você pode fazer com fontes isoladas de estercos animais, pode fazer com mistura de estercos animais com outras fontes de material mais pobre, como nós vimos ontem, ou você pode fazer com os resíduos da sua casa, como você está fazendo. Tá. Se encaixa perfeitamente. Como é que eu respondo isso? Quando eu te apresentar os resultados desse material produzido. Tá. Certo? Tá. Aguarda um pouquinho aí, Fabiana, que tem mais. Então, gente, a vermicompostagem ou a minocultura, ela tem um potencial muito grande de integração, tanto no meio rural como no meio urbano. De integração de quê? Das criações que você está fazendo. Se você cria bovino, você integra com minocultura. Se você cria coelho, você integra com minocultura. Se você cria codorna, você integra com minocultura, porque um vai consumir o excremento do outro. Então ele tem esse grande potencial e com isso agregar valor. É muito mais interessante você fazer isso do que você vender apenas o esterco bovino. E normalmente, porco, codorna, coelho, o excremento dele é extremamente rico, porque eles não consomem tudo. Então o porco chega até a defecar um grão inteiro de milho. Então olha que material nobre. Olha que material maravilhoso para as minhocas decomporem e se tornarem humus de alta qualidade. Perfeito. Então, gente, isso acontece no ambiente rural, que eu falei para vocês, mas também no ambiente urbano. Imagine a cidade de São Paulo.
quanto que a Sabesp gera de lodo de esgoto, que faz tratamento de esgoto, não é isso? E quanto ela gera de lodo de tratamento de água. São, assim, números assim, superlativos, né? Então, este material, o lodo de esgoto da Sabesp, o lodo de água, ambos podem ser, não é que podem ser, são utilizados para vermicompostagem. Claro que eles passam por um tratamento prévio, passa por um tratamento prévio para eliminar grande parte dos patogênicos e depois é oferecido para as minhocas. Faz compostagem com ele e põe para as minhocas. E tá certo? Empresa já oferecendo esse trabalho para pequenas prefeituras. Aí já temos empresas, uma empresa nacional, né, que está no mercado aí, que ela faz algo diferente. Ao invés de você, cada um de nós aqui, enviar o nosso esgoto para a Sabesp, tem uma empresa já em São Paulo que atende várias cidades do Brasil, já tem atendimento também em Curitiba. O que é que elas fazem então? Montam uma estação de tratamento de esgoto dentro de um condomínio. De casas ou um condomínio de prédio e trata todo o esgoto com minhocas. Então, para vocês verem aonde a gente foi, a gente saiu da minhoca para produzir humus e estamos agora tratando esgoto. Você tem uma ideia do leque de atividade das minhocas. Isso é só uma pontinha do que a gente tem para oferecer. Então, já aproveitando esse gancho, uma dessas empresas entrou em contato comigo para eu fornecer as minhocas para ele concluir o trabalho que ele está fazendo em outro estado. Eu vou mandar as minhocas para ele inocular. Então, já é um outro segmento que não existia. Não existia. Começou agora. Então, você vê que a minhocultura, como que ela tem vários ramos. Né? Então, destino de minhoca para a realização desse lodo para se transformar em humus. Em humus. Certo? Então, só para vocês terem uma ideia de como é aberto o leque, ok? Então, estamos entendendo o quê? Que as minhocas podem trabalhar no ambiente rural, mas também no ambiente urbano. E a tendência é ampliar isso aí, gente. A tendência é ampliar isso aí, tá certo? Agora vejam, a minhoca, qual a vantagem de trabalhar com a minhoca? Que ela elimina resíduos orgânicos. Quando eu estou dizendo resíduo orgânico, eu estou incluindo tudo. Os resíduos orgânicos elas podem eliminar, tá certo? Basta que você adeque o resíduo orgânico para a necessidade dela. Por exemplo, ela trabalhar com esterco bovino é uma coisa bem mais simples do que ela trabalhar com, por exemplo, uma borra de café, um lodo de estação de tratamento de esgoto. Então, tudo isso tem que ser adequado, mas elas fazem o mesmo trabalho. Entendido? E fora isso, nós podemos dizer, minhoca, gente, ó, contribui para a preservação ambiental. Quer fazer preservação ambiental? Trabalhe com minhoca, que você vai ter sucesso. Você vai melhorar o seu ambiente. Pessoal, se vocês quiserem fazer alguma interrupção, fiquem à vontade. Tá, vamos lá. Agora, o que eu quero que vocês entendam? Ó, os substratos que vocês oferecem para as minhocas, eles são o quê? Eles são fontes de matéria orgânica para formar, ó, o corpo da minhoca, assim como formar na gente. As células, os tecidos, os órgãos, a mesma coisa, vai formar para as minhocas. Então, eu tenho que colocar um material orgânico para ela se alimentar, para formar o seu corpo. Tá certo? Então, é fonte de matéria orgânica que tem que oferecer. Primeiro, se vai oferecer para as minhocas, ele tem que ter o quê? Condições ambientais apropriadas. Como nós já vimos na aula de ontem. Umidade. Lembra o teor de umidade? 80%. Na faixa de 80%. Tem que ter oxigênio. Lembra do oxigênio? 18%. Vai de 5 até 20. Pode chegar a 5, tá certo? Ó, pH ali entre 4,5 e 9. Condutividade elétrica, limite é 8. Precisa decorar? Não, está na apostila que vocês vão receber. Presença de amônia, tem também seu nível, e gás sulfídrico.
Então você controla tudo isso aqui. Gás sulfídrico só vai ser problema se você fizer uma decomposição anaeróbia. Se não fizer anaeróbia, a quantidade vai ser insignificante. Então, o material que vocês estão preparando, que iniciaram ontem, ele está tranquilo para ser fornecido para as minhocas. Entendido? Para mais detalhes, veja a tabela 1. Aí isso eu passo para vocês. Outra coisa importante. Vejam, gente. O que vocês estão preparando para a minhoca é alimento. É alimento. Para formar carbono, formar tecido, formar órgão. Ó, e além disso, é fonte para as minhocas de energia. Temos que dar energia para elas poderem trabalhar. A gente vai contratar um exército para produzir humus. Esses operários têm que ter o quê? Energia. Então, vou ter que dar meu alimento. E além disso, ó, o carbono que eu falei, e tem que ter que elemento ali? Nitrogênio. N. Aquele N chamamos de nitrogênio. A gente não precisa se preocupar em saber tabela periódica, coisa nenhuma. Mas saber que elas precisam de nitrogênio, sim. Fala. É, quando a gente fala, entendo nitrogênio, entendo carbono. Mas quando a gente fala de energia, a gente fala de açúcares. De alguma forma, a minhoca absorve esses açúcares ou ele tira das frutas? Em... Ela vai absorver, tá? Ela vai retirar, vamos supor, do ambiente onde ela está se alimentando, daquela matéria orgânica, que pode ser esterco ou dos próprios micro-organismos, ela vai obter isso aí. Tá. Vai obter essa energia que ela vai precisar. Então a gente não precisa se preocupar. Não precisa se preocupar. Do material orgânico que você oferecer, ela vai tirar energia, carbono e nitrogênio. Nem se preocupe, nem se preocupe. Só para dizer que a gente tem que ter energia para se andar, ela também tem que ter para se movimentar. Tá. Basta saber disso, nem precisa detalhar. Tá, tá certo? O que mais? Então vamos entender que a matéria orgânica nada mais é um ambiente que vai ter condições favoráveis aos micro-organismos. Quando vocês estão preparando ali, ó, vocês estão dando condições favoráveis para os micro-organismos crescerem, que a gente falou ontem. Estão fazendo um meio de cultivo. Depois, os micro-organismos mais... A matéria orgânica trabalhada pelos micro-organismos mais as minhocas, aí sim, aí é que você tem a vermicompostagem. Por quê? São as fontes de alimento e asseguram a sobrevivência e reprodução. Ou seja, minhoca trabalha, gente, como se fosse um liquidificador. Os micro-organismos quebram, produzem as enzimas tal, que quebram o material. E as minhocas é um liquidificador a 220, triturando, uma máquina forrageira, que é cortando tudo. Tá certo? Aspirando. Verdade. Agora o seguinte, uma coisa muito importante que para a gente lembrar. Vejam, de acordo com a qualidade do substrato, nós não podemos dizer que todo substrato vai sair perfeito. De acordo com o substrato, a minhoca gasta mais energia no crescimento ou na reprodução. As minhas minhocas não estão se reproduzindo. Por quê? Primeiro, elas têm que sobreviver. Você vai manter sua família com salário mínimo, com 3 filhos? Não é melhor esperar não ter filho? Fazer a sua poupança para depois investir em filho? Mesma coisa com as minhocas. Esperar o alimento estar bem preparado para que elas possam investir. Então, se você trabalha com substratos pobres, o que vai acontecer? As minhocas não vão poder produzir humus de qualidade e, além disso, elas vão tentar simplesmente sobreviver. Vão tentar sobreviver. Vai ter baixa reprodução. A reprodução é praticamente nula. Some casulo, você não acha casulo, você não acha nada. Fica travado. Melhor que você não se desenvolve. Não desenvolve, meu amigo. Agora vamos ver o que é que vocês podem usar, já dei alguns exemplos, o que é que vocês podem usar para alimentar as minhocas. Resíduos orgânicos utilizados em vermicompostagem. Nós classificamos aqui, ó, agropecuário. Em branco está escrito ali o quê?
bovino, né? Bovino de leite. É o primeiro, ó. Esse é o principal. Chega a ser mais de 80% no país. Tá? A utilização. Depois vem o quê? Equinos, suínos, coelhos, ovelhas, caprinos. Tudo isso se usa. E de aves. Depois, ó. Composto de cultivo de cogumelos. São vocês, né? Então, se utiliza também, gente. É um material rico em nitrogênio que vale a pena trabalhar. Deixa eu tirar uma dúvida. Você fala do galo leiteiro, eu já entendi, porque a ração tem mais nutrientes e tudo mais, mas o da engorda também não tem bastante nutriente? Tem, também. O gado de engorda também, só que o gado de engorda normalmente é criado no pasto. Aí você tem que coletar. E esse aqui, ele já está dentro do estábulo, está bem mais fácil. É bem, bem mais prático você coletar esse que buscar um outro pingado no campo. E quando chegar, ele já curtir. E já vai pegar com diferentes idades. A quantidade de alimento que se dá para uma vaca de leite para ter aquela produção, e o que é dado de soja, de proteína, é tremendo. E nem tudo é absorvido. Então você vai ter um excremento de alta qualidade. Então o resultado é maravilhoso. Um cavalo no campo é uma coisa, um cavalo de baia, que come a ração, que trata com ração nobre, é lógico que o esterco dele vai ser nobre. Automaticamente você vai ter um resultado muito melhor na fertilidade das minhocas, que é justamente isso que eu estava falando. Que aí você vai ter um excesso de alimento e aí a fertilidade vai ocorrer e você vai ter uma quantidade de indivíduos grandes, porque você tem uma oferta de alimento. Melhor os confinados. Confinado, com certeza. Certo? Mais uma coisa. Resíduos industriais e agroalimentares. Resíduo da cafeicultura, da viticultura. Frutas e verduras estão aqui, ó, mostrando que são importantes. E também, ó, rumen de bovinos. O rumen de bovinos está crescendo cada vez mais. Porque agora o pessoal conseguiu associar o rumen de bovino à minhocultura. Porque rumen de bovino era um grande problema ambiental. Grande parte desse material era descartado em córregos. Então o que acontecia? Era um poluidor ambiental. Então hoje muitos abatedores conseguem fazer uma separação. Já separa ele do sangue para poder então facilitar a utilização de uma forma mais correta. E para isso é importante a gente lembrar, né? Que está aqui, ó, uma das grandes fontes novas para a minhocultura. É isso para quem está perto do matador. Isso, para quem está perto. É, porque tem que estar perto. Eles dão e agradecem até que você leve, né? Ali na cafeicultura, né? A hora que saem os resíduos do café, é maravilhoso, né? Quem está perto aí de quem tem produção de café. Na vinicultura, seria a hora que tira o vinho, tem um bagaço que poderia ser usado. Tem um vinho outro que é extremamente tóxico, pode ser tratado e dá para minhoca. Então você vê que está tudo interligado, né? Em outras palavras, na região que você estiver, procure saber o que é que tem disponível de fonte de matéria orgânica, tá certo? Que não vai faltar oportunidade. Outro, resíduos industriais, ó, resíduo de celulose, indústria de celulose de papel, também se utiliza na vermicompostagem. Basta você tratar, ajustar o pH, adequar, que as minhocas também vão consumir. Outro grupo, resíduos urbanos, poda de grama e de varredura. Esse, para mim, é o mais nobre que tem. Que a gente sai em Curitiba, quando quer montar alguma coisa, sai, dá uma volta pela cidade, divide cada equipe, determina com os alunos, equipe de quatro, passa na rua, onde está havendo a poda de grama, e é só pedir a poda de grama e trazemos à vontade para as aulas práticas. Isso é o seu setor aí, ó. Você faz isso... Faz o trabalho, recolhe. Você pode até vender para o meu produtor um saquinho de grama. Você tem grande quantidade desse material disponível. Então toda a cidade tem. Então não tem como eu não ter material orgânico. Não tem como ter. 50 litros de grama. Sim.
Fran, agora já tá amando as minhocas, eu sinto com o seu coração. Pra Fabiana lá, ó. Pra Fabiana, resíduos orgânicos domiciliares. Pode ser da sua casa, pode ser do seu bairro, do seu prédio, do seu condomínio, do bairro. Você pode juntar e fazer em escala comercial. Deixa eu perguntar então dessa de resíduos orgânicos da cozinha, né? Que é sim, sim, sim. É, já ouvi, né? Aqui aprendi com o Mila. Pessoal, cebola, só um minutinho, pessoal. Cebola não pode, limão não pode. Se você preparar, fizer como, tá ali, como tá ali, não tem segredo nenhum. Não tem segredo nenhum. Não tem segredo. Ali, pode colocar que não tem problema. Sim. Depois que fizer aquele processo de... Passou por um processo de pré-compostagem. Não tem proibido. Não tem ali, não tem. Ali não tem. Tem coisas que direto não dá pra dar. Tem coisas assim. Vamos ver. Deixa não, eu estou entendendo que o que a gente coloca é o que está cru, né? Nada, isso. Nada cozido, nada temperado. Tá. Vamos ver o que, é que o Ricardo quer falar para a gente complementar. Vamos ver. Então, é que nem você falou assim, não tem nada proibido, tem. É assim, que não pode ser usado, né? Então, o professor até me completa, me ajuda a lembrar. Carne, esquece. Qualquer tipo de carne. Resíduos ácidos, né? Muito ácido. Você pode até usar laranja ou limão, mas tem que ser proporcional ao que você tem. Por exemplo, os minhocarinhos que vocês vão ganhar. Ali tem condições de colocar 4, 5 cascas de laranja? Não. Né? Ali, quando a composteira que nós fizemos, você viu a quantidade, mas você viu o tamanho. Mas é tudo proporcional. Então, peixe também esquece, porque não vai ser decomposto nos ossinhos, depois você vai ter problema na peneiragem. Então, carne esquece. Esterco de pet, de gato, de cachorro, esquece, porque você pode até estar prolongando aí um patógeno, não é aconselhado, tá? O que mais que a gente tem que usar? Vamos só lembrar, veja só, para a gente lembrar sempre o seguinte, nós estamos preparando substrato, para preparar aquele substrato ali, nós podemos colocar, vejam, questão de frutas cítricas, não tem problema, não tem problema, pelas compostagem, porque no final o pH, os próprios micro-organismos vão corrigir o pH, vão elevar o pH, não tem problema de colocar laranja, abacaxi, limão, não tem problema, vocês estão entendendo, eu estou falando da o que nós fizemos ontem, tá? Carne a gente não vai utilizar, porque quem é que vai mandar carne para lá? Tá difícil. O peixe que o Ricardo falou, correto, o peixe por causa da questão das espinhas ali, se você for manipular. É por isso, por uma questão de manuseio. Mas que os organismos e as minhocas vão aceitar? Com certeza. Mas com certeza. Assim, prato de comida? Prato de comida. Por óleo. Lá onde eu estou falando? Não tem problema. Por exemplo, temos empresas especializadas em tratamento de resto de comida de restaurante. Tá? Ela tritura e faz compostagem. Sem nenhum problema. Faz exatamente isso aí, só que espera 120 dias para formar o composto. E a gente vai fazer isso aqui, vai interromper com 30 dias e vai oferecer para as minhocas. Tá. Então, realmente, o prato que a gente... A preocupação de vocês que eu estou sentindo é quando vocês falam assim, ó. Se eu tiver uma verme composteira, como no caso da Fabiana, verme composteira doméstica. Aí sim, frutas cítricas, num espaço pequenininho, aí vai então interferir, vai retardar a ação. Mas ali... Ô, professor, uma pergunta. Então... Vamos falar em escala comercial. Vamos lá para a escala comercial. Tem oferta de bovino e tenho também de frutas cítricas. Que nem lá na minha região tem uma fábrica de laranja, suco de laranja. Então isso daí eu poderia fazer numa escala grande e fazer esse trabalho? Você pode fazer. Primeiro, se você tem só... Para atender a sua necessidade, só esterco bovino, utilize só esterco bovino. Para que você vai entrar em frutas cítricas? As frutas, você lembra, as frutas aqui ou as outras fontes aqui, vêm se você não tiver a fonte do esterco.
Se não tiver. A prioridade seria esteira. Segundo, dá para fazer, agora a segunda parte da pergunta. Dá para fazer? Sim. Só que eu não vou usar meio a meio. Eu posso usar ali 70% de esterco bovino com 30%. Entendeu? Aí você pode equilibrar isso aí, sem nenhum problema. Tá certo? Fala. Partindo para a viabilidade econômica da vermicompostagem, no caso do esterco que vocês batem muito em cima, que realmente é o melhor substrato para as minhocas. Esterco principalmente de vaca de leite ou de gado de confinamento. Certo. Qual a viabilidade econômica? Como tornar isso viável, visto que uma grande fazenda produtora de leite, o esterco do gado, ele não é um problema, ele é uma solução. Por quê? Gado de leite, a base normalmente vai ser alimentação focada no milho, silagem de milho, uma silagem de sorgo. Então, a própria fazenda, ela já tem um ciclo de vida dela, no quê? Ela produz o leite, o esterco do gado volta para o pasto, serve também de matéria orgânica para a produção do milho, da soja, do sorgo, e ele já faz aquele círculo ali completo. Quando acontece, no caso do produtor, por exemplo, eu tenho uma fazenda produtora de leite próximo de mim, beleza, só que aquele produto ele é vendido. No caso de grande escala, não ser vendido, por exemplo, em pacotinho, como tem hoje em floricultura, jardinagem amadora, aquela coisa do tipo, pequeno, eu acredito que até seja mais viável, porque tem um valor agregado maior. Só que na larga escala ainda é viável o uso de esterco, tanto de gado de leite, de corte, visto o custo que ele tem para quem vai fazer a aquisição. Veja, é muito relativo. Tem que saber se essa pessoa que está produzindo em grande escala, qual é o destino real que ela está dando para o esterco. Se ela está realmente conseguindo utilizar todo esse esterco. Então, você vai conversar com o produtor, vai saber o que é que ele está fazendo, qual é a sobra que ele tem de esterco. Isso é um lado da questão. O outro lado é você ser o produtor. Você ser o produtor do esterco. Eu tenho o esterco, mas o que é que eu faço com o meu esterco? Uma das possibilidades que eu tenho é integrar com a minha cultura. E se eu integrar com a minha cultura, eu tenho uma série de produtos que eu vou desenvolver, que eu posso agregar muito mais renda do que simplesmente usar como esterco curtido. Essa possibilidade. Assim, eu vou falar, eu entendi bem a pergunta que ele fez. Entendi bem. Isso depende muito da época do ano, porque ele tem o excedente de esterco. O esterco às vezes é até um problema numa fazenda, né, porque ele começa a acumular. E ele usa o esterco, como você falou perfeitamente, usa na milho, usa na capineira. Mas quando que ele usa na capineira? A hora que ele cortou a capineira, aí ele colocou o esterco. Né? Aí eu não tenho esterco para vender, porque ele está usando. A hora que o capim cresce, ele não pode entrar mais com o trator para nutrir com esterco. Ele para, aí começa a dar sobra de esterco. Aí é só questão de você conversar com ele, saber o timer dele do ano. Tá? Que nem eu peguei esterco, agora no inverno, como eles cortaram as capineiras, eu tenho dificuldade de pegar a carreta de esterco. Tudo bem. Entrando a estação das águas, o capim cresceu, ele tem. Porque você não viu a quantidade que a vaca defeca? Em 25 quilos por dia, você imagina aí, pessoal, a quantidade de esterco que tem. Todo dia defecando. E aí começa a acumular. Aí entra as águas. Né? Então, mais um problema. No mangueiro. Lama, tudo. Então, você vai lá, o cara praticamente te agradece você levar o esterco. Então, tem toda essa dinâmica. Tem épocas do ano que ele não vai te vender o esterco. Aí cabe você se programar e ter um estoque de esterco para nutrir as suas minhocas. Entendido? O que eu quero dizer, o esterco você pode usar ou na propriedade, faltou espaço, você tem uma saída que é a minhocultura. É uma saída assim nobre. Em cima do que ele falou, eu posso armazenar o esterco por quanto tempo no poder de substrato? Veja, esterco para armazenar, tem que armazenar ele. Veja, ele pode ser depois de curtido, ou se você quer oferecer para as minhocas, você tem que transformar em substrato primeiro, para depois armazenar. Porque se você deixar ele ficar curtido, vai servir para adubo e não mais para a minhocultura. Porque já micro-organismos. Já trabalharam nele, já extraíram tudo que precisava, tudo já mineralizaram. Tem que fazer o substrato e guardar. E guardar. Guardar, deixar com umidade baixa para você poder o quê? Depois reidratar e oferecer para as minhocas. Por quanto
pode guardar? Eu guardo em sacos? Guarda em sacos. Você guarda como? Num ambiente que, primeiro, não sofra a umidificação. Não se reidrate, não caia chuva, não pegue uma chuva. Por exemplo, um ambiente como esse aqui, você pode armazenar em sacos e também que não esteja exposto à luz, para não acelerar a atividade microbiana. Tá, sacos daqueles civil, no mar ou então, você não viu aquele esterco que eu peguei seco e joguei? Foi. Então você tem um guardado lá no sítio. E posso deixar ele no monte? Em monte, pode empilhar. Sim, é, pode. Preparei o substrato. Sem problema nenhum. Passou 30 dias. Ele com a umidade mais baixa, abaixo de 40, de 50%, abaixo, não vai ter a grande atividade microbiana. Então você mantém sim. Ele. Então eu posso ir produzindo esterco e vou usando conforme a necessidade. Sim, você pode produzir seu substrato e usar de acordo com a necessidade. Isso, produzindo meu extrato. Hidratou, ele vai fermentar, entrar em ação e aí ele estabiliza e oferece o fermento. E ele pode ser usado esse seco como adubo também. O seco como adubo, claro. Porque, o que ele é. É só uma compostagem. Há centenas de anos utilizado como adubo. Mas aí entendeu? Você não guarda tanto. Isso, entendi. Entendido? Então, aqui para a gente fechar, só para vocês entenderem: ó, lodos de estação de tratamento de esgoto e de água. Para não esquecer, isso aí está cada vez mais crescendo a utilização. Gerado no meio urbano e que você pode tratar com a utilização de minhocas. Isso aí é uma alternativa bastante viável. Certo? Posso fazer uma pergunta? A gente tem um local que a gente pega verduras para galinha e sobra mais muito, muito alface mesmo. Se eu dedicasse mais nessa verdura, seria ruim? Só a alface? Só alface? Depois de 90%, que é muita sobra, muita coisa. Não, veja só, você pode, se você misturar com um pouquinho de esterco, você vai melhorar ele, porque só a alface em si, ela não vai ter uma riqueza nutricional tão boa para que possa atender às necessidades das minhocas e gerar humus de qualidade. Só a alface não. Só alface é pouquinho. O nível de nitrogênio vai ser baixo que ela vai possuir na folha. Eu faria com mistura. Sim. Gente, só pra gente lembrar aqui, ó, que a gente tá falando em rumen aqui, que é um problema, aquela coisa toda, né? Ó, pra vocês terem uma ideia. Conteúdo ruminal, são para alimentos parcialmente digeridos, né? O rumen não é o esterco, ele foi parcialmente digerido, tá certo? Parcialmente digerido. Tá lá naquela parte do intestino do bovino, ó, do estômago do bovino, ó, o rumen, essa parte aqui, a maior parte dele. Para vocês terem uma ideia, um bovino de 400 quilos, produz em média, ó, 25 kg de conteúdo ruminal. Cada bovino, quando está no matedouro, vai produzir em média, se ele tem 400 kg, 25 kg vão ser de conteúdo ruminal. Vai estar cheinho aquilo ali. É isso que o pessoal descarta, que agora está entrando na minha cultura. Será que esse problema é grande? Será que ele é grande? Sorte de quem está ali por perto. Por quê? Vejam, o número de abates em 2019, quantos bovinos foram abatidos? 24.536.000 e tantos bovinos. Olha só a quantidade que foi abatida no Brasil. Gerou 6,13 milhões de toneladas de conteúdo ruminal. Tem falta de matéria orgânica para criar minhoca? Não, é que você pode estar fora do lugar que produz. Vocês estão entendendo que aí está um mercado para quem quer entrar? Quem tem um batedouro perto de casa, é só dar uma conversada lá. É o melhor mercado, na verdade, né? Sai de um problema e é de graça. E é de graça. Você vai ajudar a empresa a resolver o problema, que ela estaria sendo multada por contaminar o ambiente. Você vai lá e dá a solução. E você ainda ganha dinheiro. E se fizer um contrato com a empresa, você reverte para a empresa. Claro. De repente, se também ajustar questões na legislação, de facilitar, inclusive, projetos com financiamento, para que isso seja eliminado de forma adequada. De forma adequada. Na legislação, né? Porque já tem a multa, já é multado se você fizer isso. Então as empresas ficam procurando, os abatedores, os frigoríficos, ficam procurando pessoas para poder tratarem para ela. Tá certo?
Então vamos lá. Esse aí eu passo rápido, se a gente precisa. Mas tem que estar de olho. Deixa eu só colocar um. Deixa eu só colocar o que vocês vão precisar. Porque tem muita coisa ali, eu estou fazendo filtro do que é importante para vocês hoje. Gente, o seguinte, ó. Olhem só quando vocês chegarem um pouquinho mais na frente, tiverem já mais consciente e tudo tal, tiver dominando já a técnica, vocês vão dizer assim: eu quero fazer agora uma mistura dos materiais que você tem aí, do material que eu tenho na minha propriedade. Lembra que ontem eu falei, vocês estão usando em volumes aproximados, mas vocês podem ser mais precisos e entrar em escala comercial. Como? Fazendo, ó, equilíbrio, baseando-se em quê? Agora sim, eu sei qual é a composição do meu resíduo, quanto ele tem de carbono, quanto ele tem de nitrogênio, ou também do meu esterco. Imagine, por exemplo, esterco de ave, quanto que ela tem de nitrogênio? Alguém pode me dizer? Esterco de ave, quanto tem de nitrogênio? 3.2, ó. É um dos mais altos, ó. 3.2. Esterco de suíno? 1.5. Então, quando a gente fala em resíduos orgânicos ou esterco, vocês queiram trabalhar, a gente tem que se preocupar com o quê? Com o que eles possuem, qual é a composição deles. Tá certo? E o do cavalo? Cavalo. Por acaso, tem um pouquinho a mais do que o de bovino. Aqui está na média 1.9. Cavalo, então, é um pouco melhor que o bovino. É um pouco melhor. Tá. Cogumelo, pode usar ele tudo também para fazer substrato? Veja, o do cogumelo, sim, você pode. Se você olhar para a composição dele, se você observar a quantidade dele de nitrogênio e a relação carbono-nitrogênio dele, você pode. Certo? Mas tem um detalhe. É que cada empresa que produz o substrato que manda para você com o cogumelo, para você cultivar, você não recebe o saquinho lá com o cogumelo já, vai pôr na prateleira ou põe no chão para desenvolver? Aquele saco que chega lá é uma fórmula que cada empresa tem. E muitas vezes vão sais ali, como gesso, que é sulfato de cálcio. Você põe ali e no final, ele está bom em termos de nitrogênio, o seu substrato, tá, ele chega bom para o cogumelo, você colhe o cogumelo, quando colheu, ele chama-se então cogumelo, substrato exaurido, que foi consumido. Só que tem um detalhe, lá ainda sobra muitos sais, que dá uma condutividade elétrica muito alta. Em outras palavras, seria assim, se você colocasse a sua mão numa solo, na praia, quando você está na praia, depois de muito tempo, o que é que você sente com a sua pele? Enrugada. Não fica enrugada? Ali tem a condutividade elétrica muito grande, tem muitos sais, os sais vão entrar água do seu corpo. A mesma coisa vai ser, se eu pegar aquele substrato de cogumelo e colocar as minhocas lá dentro. Primeiro que elas não vão querer ficar, elas vão dar salto e vão embora. E segundo, se ficarem, elas vão perder água para o ambiente e vão morrer. Ah, o que, é que a gente faz? Qual é a alternativa? Mistura com outras fontes carbonácea, você dilui isso aí. Tem pessoas que fazem o seguinte, que lavam este material. Eu não sou favorável que você pode perder outros nutrientes que você vai ter que repor. Quer que eu prefiro? Misturar com materiais carbonáceos. E baixar essa condutividade elétrica. Eu tive uma experiência em Monteiro Lobato. A pessoa tem uma produção de cogumelos maravilhosa, maravilhosa. E ele tem galinhas, né? E eu tenho um resíduo dos cogumelos, é muito grande. E ele, Ricardo, o que eu faço? Eu vou dar para minhoca. Eu falei, espera um pouquinho, vamos fazer o seguinte. Você, o que você está usando na cama da galinha? Eu estou usando maravilha. Você vai parar de usar isso aí. Você vai pegar o resíduo e vai usar como cama na galinha. Então, a galinha vai ter que ficar em cima daqueles resíduos e é isso aí vai ser oferecido para a minhoca. E o resultado foi excelente, tanto para o conforto da galinha quanto na minha cultura. Muito bom, velho.
misturou com outra fonte. Então a gente faz isso. Por exemplo, tem até um vídeo nosso no canal que mostra como utilizar substrato de cogumelo. Mostra que a gente pega ele com a condutividade elétrica elevada, faz a mistura com material carbonáceo, ele baixa e daí você pode então criar minhoca sem nenhum problema. Ou seja, você não está com problema. Você está precisando só misturar com material carbonáceo e aumentar a sua produção de... e aumentar a sua quantidade de substrato. O material carbonato seria o? A poda de grama. Poda de grama? A poda de grama que você coleta na poda. Tranquilamente. Seca, né? Seca. Seca. Tá certo? Porque daí você mistura e vai começar como se fosse aqui do zero. Você misturou, você vem pra cá. Preparou para depois se desenvolver. Entendido? Então vamos lá. Gente, só para destacar, gente, ó. Temos um grupo aqui em cima, ó, material rico em nitrogênio. Material aqui embaixo, ó, os materiais carbonáceos. Ó, olha a relação carbono-nitrogênio deles. Acima de 35 já pode considerar elevado, ó. Tem até 63, 64, 70. Isso que é o material pobre, ou o material que a gente disse carbonáceo. Tá certo? Então, só para vocês entenderem que isso existe, tá? Não precisa decorar esse tipo de coisa, isso aí é para vocês terem uma ideia que existe. Tá, a gente tinha falado ontem que o esterco de aves é muito nitrogenado. Isso. Então, eu não posso usar só ele. Mas veja, olha o exemplo que o Ricardo deu aqui. Tá. O esterco de ave, normalmente, ele sozinho, ele puro, vamos supor, as aves, se acontecesse a ave excretar diretamente no piso, ele é rico em nitrogênio. Tá, ele é. Mas normalmente se põe uma proteção ali embaixo para evitar esse problema, porque quando ela excreta, ela tem muito nitrogênio, libera muita amônia. Então você põe ela para reagir com um material mais, tá, mais pobre em nitrogênio, por exemplo, maravilha. E com isso você faz com que absorva e comece a prender esse nitrogênio. Tá. Se eu não produzo, eu não tenho galinha, mas eu tenho vários vizinhos que têm. Eu vou lá conversar com eles e ver como é que é a criação deles. É, normalmente eles vêm, né? Galinha é bem calorizado. Tá. Sim. Por que tem muito rico em nitrogênio? Aqui, ó. Ureia. Porque a galinha não vai separar do número 1 e do número 2, entende? Então faz tudo junto. Tá, então fica bem. Tá. Muito concentrado. Tá bom. Então, olha, dos materiais que a gente mostrou aqui, ó, relação CN dele, 9 para 1. Ele é rico em nitrogênio. Professor, o que significa 9 para 1? 9 partes de carbono para uma de nitrogênio. Você entendeu? 9 partes, 9 baldes e 1 de esterco. Você entendeu? Caramba, então, 9 quilos para cada 1 quilo. 66 partes de carbono para uma de nitrogênio. É bem pobre em nitrogênio. Justamente. Tá. Tá certo? Deixa eu só pegar aqui, que eu quero chegar no melhor. Espera aí. Pronto. Outra coisa que eu quero falar para vocês aqui, pra gente dar uma desfocada agora. Vocês prepararam esse substrato. Vamos supor, hoje é que dia? 10, 11, né? 11. Vamos supor que dia 5 de outubro esse material está teoricamente pronto para vocês oferecerem para as minhocas. Posso oferecer diretamente para as minhocas? Quem vai dizer isso, se você pode ou não pode, vai ser primeiro. Você vai dar, tá monitorando a temperatura, tudo. Temperatura tá baixa ou tá equivalente à temperatura ambiente. Ele tá no ponto de ser utilizado, tá certo? Ele já te diz assim, olha, já podemos oferecer para as minhocas. Porém, vai ser necessário outra coisa. A sua experiência em relação a isso. Ah, mas como, se eu estou começando, eu não tenho experiência. Não é isso? Se eu estou começando, eu não tenho experiência. Então, o que é que eu faço se eu não tenho experiência? Eu faço uma observação. Como? Tiro um pouco do substrato. Tiro um pouco do substrato. Deixa eu ficar do lado de cá, ó.
eu faço um teste de aceitação do substrato. Eu tiro um pouco do substrato que eu produzi, coloco num potinho, pode ser aquele pote de sorvete que você já usou em casa, põe uma quantidade, qualquer quantidade, vamos supor, 200, 300, 500 gramas naquele pote, tá? Põe aqui dentro e coloco então, por exemplo, 50 minhocas. O importante é que eu saiba quantas minhocas eu coloquei. Não pode fazer aquele método dele para capturar as minhocas no trouxinho? Não, não. Vão por etapas. Nessa fase aqui, você está preparando o substrato para saber se pode ofertar para as minhocas. Um pote assim, qualquer coisa assim. Aí pronto. Obrigado, Ricardo. Põe o substrato aqui dentro e aí pergunto, posso oferecer para as minhocas? Sim ou não, né? Quem vai falar? Quem é que vai responder se posso oferecer? A própria minhoca. Ela começou a sair, tem alguma coisa errada. Eu pego uma bandeja. Uma bandeja, essas bandejinhas de mercado, ó, de supermercado, a gente usa para guardar mercadoria. A gente tem uma dessa. Eu até... Você coloca aqui dentro, ó. O que é importante? Colocar as minhocas que você trabalha e contar. Vou colocar, vamos supor, 50. Eu coloco 50 aqui dentro. Tá certo? Uma dessa. É uma dessa grande, né? Essa aqui substitui essa. Obrigado. Essa substitui essa. Posso fazer com essa aqui também? Faço, já fiz inclusive com essa, Mila. Faço com essa daqui também. Faz diferença o pote? Não, não faz diferença. Qualquer pote, qualquer pote. Inclusive, como eu falei, pote de sorvete. Você coloca o substrato aqui dentro. Tá? E coloca na bandeja dessa, da bandeja dessa daqui. Contendo em água, contendo água em volta. Pronto, deixa ali. 24 horas depois... Eu tiro esse material e vou realizar a contagem. Aí eu conto quantas tem. De onde eu tirei essas 50 minhocas? Do meu que já está funcionando? Do seu que está funcionando ou da sua primeira aquisição? Tá. Aí eu vou contar essas minhocas e vou colocar 50. Você colocar 50 lá dentro e depois tirar de 24 horas, contar quantas tem. Se eu sou contar, tiver 50, qual é a conclusão que eu chequei? Tá bom, tá no ponto. Tá certo? Mas, obrigado, se houver pelo menos a morte de uma minhoca ou mais, o que é que quer dizer? O substrato não está pronto. Se morrer minhoca, não está pronto. Ou então, vejam, ela sai do potinho aqui, ela se atira dentro da água aqui. Aí dentro da água, ela nem chega a morrer. Por 5, 6 dias ela não morre. Mas ela salta daqui, ela salta só daqui. Só o fato dela sair, porque ela está dizendo que o ambiente não está agradável. Não é aquilo que eu estou precisando. A morte é uma toxicidade, um negócio bem mais sério. Agora a fuga é um incômodo de alguma forma. Geralmente tá de temperatura, né? Tá, então é morte que preocupa. É, não, não. Olha lá, depois de 24 horas, realizar a contagem. Se houver morte de uma ou mais minhoca, o substrato não está pronto. Tá certo? Mas o fato dela fugir é entendido como uma morte também. O fato dela fugir. Se ela saiu, é porque não está bom. Por exemplo, cogumelo. Substrato cogumelo, a gente faz isso aqui. Elas saltam do balde, do recipiente aqui, em menos de uma hora. Qual o que da água em volta? Para você? Para depois, no outro dia, eu chegar, depois de 24 horas, eu saber que elas fugiram e caíram dentro da água. Porque se eu deixar só um potinho, elas somem. Ela seca, mas aí eu não posso ter diferença de temperatura e de repente igualar e falar que o meu substrato está bom? Porque eu falo, a água vai estar... Tá, eu entendi. Se você está associando que o substrato está bom ou está ruim pela temperatura. Sim, pode ser. Entendeu? Mas você vai lá e mede a temperatura. Aí diz, está boa. Aí o indicativo de temperatura, resolvido. Porém, o indicativo de condição química e física, ainda não. Ela é que vai responder para você. Quando a gente faz teste com substrato de cogumelo, a gente coloca na bandeja, elas saltam. Tem vídeos nossos mostrando elas saindo, em bando daqui de dentro. Não aceitam no primeiro momento.
Tá certo? Então elas caem aqui dentro da bandeja. Aí facilita para eu poder contar no outro dia. Uma pergunta. Como é que essas minhocas se alimentam? Do substrato. Do substrato. É uma, a minhoca tem a boca, né? A boca dela é uma bomba, como fosse uma bomba de sucção. Ela suga. Principalmente micro-organismo e vem junto matéria orgânica para ela. Tá certo? Então é isso. Desculpa. Se esse substrato não estiver pronto, elas morreram. Eu deixo mais dias ou eu tenho que colocar mais carbono, mais energia? Isso. Então vamos pro problema agora, né? É. Deu problema. Uma minhoca fugiu. Uhum. Observação. Vejam. Com a experiência a gente observa o seguinte, não precisa fugir, não precisa morrer. Mas quem conhece a minhoca, se você observar mudanças comportamentais nela, ou mudanças na coloração, daí vai o seu senso de observação já, intimidade com o animal, se ela muda de cor ou ela muda a coloração, é porque ela não está se alimentando. Então é um teste que a gente chama, Fabiana, um teste qualitativo. Você vai observando ali. Isso que eu falei agora é qualitativo. A outra parte era quantitativo. Agora eu vou observar o comportamento dela. Ficaram 50, mas elas ficaram lerdas, estão mudando de cor, tudo. Já sei que não está pronto. Tá? Por exemplo, tem empresas que trabalham com isso aí, que elas já não fazem mais esse teste. Por exemplo, eu imagino que uma pessoa com o Ricardo, que está há 30 anos criando minhoca, não vai fazer mais o teste. Tem empresas que fazem isso, que produzem humus comercialmente em grande escala. Elas não fazem mais esse teste. Elas preparam o substrato, chegam na pilha ali, hoje é o dia, vamos ver se está pronto. Pega 4 gigantes africanas, 5 gigantes africanas, solta lá dentro. Se as minhocas ficarem, está pronto o substrato. Porque se uma sair, não está pronto. Ela é mais enjoada. É. Então a gente vai pelo mais exigente. Tá certo? Então isso que a gente vai fazer, ó. Mudanças comportamentais. Tá certo? Isso a gente faz para mostrar que o substrato está pronto ou não está. Até porque também eu posso pegar o material, o esterco, de diversas fontes e ter essa variação aí, né? Vamos falar então, do esterco. Mas você precisa ter um controle da onde você pegou o esterco. Lembra aquela fichinha? Você precisa saber onde pegou o esterco. Na última atividade que o professor teve em sítio, que ele me perguntou para mim, Ricardo, você faz uma caixinha de amostragem do esterco com as minhocas para saber se está tudo bem? Eu falei que não fazia porque eu pego de duas fontes só. E essas fontes são sempre as mesmas. Eu não fico pegando esterco de lugares diferentes. Então não faço caixas de amostragem. E o que aconteceu? O que aconteceu agora faz 15 minutos? A gente jogar lá na tela uma aí. Observação do meu funcionário, porque a gente pega o fêmea, o humus, não peguei o jeito, coloca uma redinha, coloca um esterco, fecha o esterco, que é a comida, para puxar o que ainda minhocas que estão implodindo, para evitar de mandar minhoca para a pessoa. Alguma coisa vai, mas tirar o máximo possível. E a observação beleza. Do meu funcionário foi, Ricardo, esse obrigado. Esterco que você tem, essa última remessa, não está puxando minhoca. Como que não está puxando, né? Como que não está puxando aí? Eu falei, pô, mas tem que puxar sempre, né? Aí eu falei, e ele trabalha ali, faz bico, né? Nesse lugar onde pega o esterco. Eu falei, qual é a alimentação que vocês estão dando para o gado? O que vocês estão dando? É soja, farinha de trigo, né? Que eles procuram pegar o material mais em conta para fazer a nutrição do gado, porque é muito caro a nutrição de uma vaca de leite. Ele falou, não, agora nós estamos usando polpa cítrica porque está barato. Aí já me respondeu que o esterco, né, com certeza tem a parte cítrica e as minhocas não gostaram daquele esterco. Então aí eu lembrei do professor, você não faz amostragem, né? Você vê como é importante. Como é importante. Então, mesmo eu pegando do mesmo fornecedor, eu tenho que saber a época do ano o que ele está dando. Então, se ele deu soja, que é o material nobre, eu vou ter um resultado diferente, eu vou ter um resultado melhor. Farelo de trigo, excelente. Levedura de cerveja, outro resultado. Agora, a polpa cítrica, já estou tendo uma dificuldade para elas consumirem.
Em outras palavras, vocês vão preparar o substrato. E eu digo, olha, até hoje, com mais de 30 anos de pesquisa e treinamento com miocultura, sempre eu faço esse teste da prova biológica. Eu nunca vou pedir para alguém colocar no canteiro sem fazer um teste. Porque eu sei que o prejuízo vai ser grande. Se você alimentar um canteiro, imagine 10 metros de comprimento, você utilizar a quantidade de minhoca recomendada, se tiver ruim, o esterco tiver uma limitação, o seu prejuízo é grande. Então é melhor esperar mais um dia ou dois e ficar tudo certo. Professor, esse esterco já preparado, essa cama já preparada, a gente não pode adicionar mais nada até dar o tempo. Nesse sistema comercial, não. Não, não, não. Tem muita dúvida, pessoal, já aconteceu e aconteceu até comigo. Vai, pega material e vai levando. Aí você está fazendo fluxo contínuo, sem ter a coleta. Aí você tem sempre ter o material fresco em cima, o húmus embaixo, e você não consegue separar. Então você não está fazendo nenhum sistema, está fazendo uma, digamos assim, você está fazendo exatamente o que acontece na natureza. As folhas caem, as minhocas se alimentam, caem novas folhas, as minhocas se alimentam. É isso que você está fazendo. Exatamente então, igual. O pessoal tem que estar muito atento a isso para não, na preguiça, às vezes, até jogar aqui e vou esvaziar esse balde. Isso é um. Não, aí. Você vai ter que ter outro espaço para ir preparando aquilo, deixar decompor para formar outra composteira. É uma atividade programada que tem todas as fases que precisam ser cumpridas. Mas isso eu digo em grande ou pequena escala? Porque a gente forma escala aqui baldes e baldes na semana. Então eu tenho uma preocupação agora de separar. Antes não, ia lá e jogava tudo. Certo. É. Então você não vai conseguir nunca ter um. Não fecha o ciclo. Não fecha o ciclo. Toda semana, todo domingo eu vou lá e coloco. Então eu começo o ciclo todo domingo e não fecha. E não fecha. Tá. Nem tá podendo tirar por baixo o que tem de húmus. Assim, certo. Você vai lá e joga para o fale. Eu tenho no colchão, a cama. Fizeram no colchão. Com quanto tempo eu posso estar. Tá. Como é que eu vou saber quando é que eu posso estar virando ele? Ou eu não viro? Não, aqui, você viu, você preparou aqui. Sim. Preparou aqui, né? Você está preparando substrato, então entenda, eu estou preparando substrato. Sim. Então você pode fazer isso aí, primeiro você vai acompanhar dois, três dias, saber se a sua temperatura está subindo. Tá. Supondo que está subindo, é um indicativo que está tudo certo. Você pode esperar uma semana. E depois fazer o tombamento, o reviramento da leira, né? Para oxigenar. Aí ele eleva novamente a temperatura. Aí você eleva a temperatura, espera mais uma semana e volta para o mesmo lugar. No terceiro tombo já está estabilizando. Já está entrando na temperatura ambiente, que aí o composto já está pronto para você administrar para as suas minhocas. Certo? Obrigada. Nada. Ok, pessoal, sobre substrato, deu para a gente ter uma ideia? Tá, então a gente tem uma ideia desse fechamento de substrato, mas agora a gente quer dar um passinho mais à frente. Por quê? O que é que a gente espera de vocês? Que você chegue sempre em escala comercial. Você chega em escala comercial. Para quê? Para dizer, agora eu estou vivendo da minha cultura. É essa a nossa proposta. Pensamos nisso. Agora eu estou vivendo a minha cultura. Não vai ser só uma piscina para criar minhoca. Agora eu vou vender húmus de minhoca, vou vender minhoca, vou vender farinha, vou vender chá. Eu já desviei o meu objetivo inicial. Certo? Então, sabendo disso, algumas coisas, algumas informações são fundamentais para que vocês compreendam essa segunda fase, esse passo de vocês agora para o mercado. Tá certo? Vou falar aqui uma meia horinha só e a gente termina isso. Ó. É importante que vocês entendam. Ó, agora, húmus de minhoca, ou também chamado de verme composto. Agora, onde é que tem húmus aqui? Aqui, aqui. Um balde que tem húmus. Só um. Porque vocês vão ver a produção de húmus, certo? Vocês vão ver a preparação de substrato, mas vocês não vão ver daqui a mais 60 dias, vamos supor, o húmus pronto, tá? E é isso que eu quero mostrar para eles. Obrigado, Ricardo. Ó, aqui, ó, húmus de minhoca que vocês vão receber, tá prontinho aqui, ó.
peneirado tudo. Eles vão embalar até. Vão embalar até esse material, claro. Então tá aqui o humus, né? Ótimo. Eu tenho uma adubo agora, né? Quais são as características que esse humus tem? Por que que ele pode ser utilizado como adubo agora? Vamos dar uma olhada? Vamos só dar uma olhadinha nesse aqui. Aqui, ó. Humus de minhoca. Composição, propriedades e uso agrícola. Adubação e legislação. Vejam, é uma visão bem tranquila do que vocês podem, então, obter desse material. E que vai facilitar o atendimento do cliente de vocês. Porque vocês vão ser produtores. Mas vocês podem ter clientes agrônomos. E vocês vão ter uma conversa com ele para saber o que é que vocês estão vendendo. Tá certo? Então vamos lá. Entenda que o humus de minhoca, ou também chamado de verme composto, é um produto de ação de minhocas e micro-organismos. Tá certo? Que modificam as características física, química e biológica de resíduos orgânicos após a passagem do trato digestivo. Simplificando, se você deixar esterco ou folha na natureza, lá embaixo das árvores, vai se formar um humus. Tranquilamente. Desde que tem vegetação no mundo é assim. Na terra, né? Tem sempre a formação de humus. Então, essa questão de a gente trabalhar com humus de minhoca não mudou, gente. A gente simplesmente acelerou. Então podemos dizer, humus de minhoca nada mais é do que acelerar aquilo que a natureza já faz. Não estamos inventando a roda. Só que a roda é feita na natureza por diversos operários durante muito tempo e agora vocês montaram uma equipe especializada para fazer isso. Entenderam? Não mudou nada. Se não mudou nada, todo o processo acontece aonde? Dentro da minhoca, no trato digestivo. Foi por isso que a gente mostrou ontem para vocês. A minhoca, lá dentro dela é que acontece isso. Dentro do trato digestivo, começa na boca, passa para a faringe, esôfago, papo, moela, intestino e depois é excreto o húmus. Tá certo? Então vamos lá. O húmus de minhoca corresponde a uma mistura de material orgânico previamente digerido. Lembra que o Ricardo falou que as minhocas excretam, que os animais excretam muito daquilo que ele consome? Bovino, cavalo, ele excreta grande parte, ele falou até que tinha até na ração, no porco tinha até milho. A mesma coisa com a minhoca, gente. Semente de algumas ervas daninhas passam pelo trato digestivo da minhoca e saem no húmus. Do mesmo jeito. Mas não germina. Tem o mesmo efeito, entendeu? Então, gente, obtido em... O mais importante para vocês saberem que este processo de criação das minhocas, a produção do húmus, ele é uma decomposição aeróbia. Minhoca precisa de oxigênio, tá certo? Decomposição aeróbia controlada e mesófila. Mesófila, quer dizer, temperatura, ó, abaixo de 30 graus. É bom para o nome de filho, mesófila. É o que predomina no solo, tá certo? Fora isso, é rico em nutrientes. Característica do humus de minhoca, qual que é? Rico em? Primeira palavra, rico em? E? Baixa acidez. Baixa acidez. Então eu já sei. Veja, eu preparo o substrato. Quando eu oferecer para as minhocas, ele vai sair o quê? Rico em nutrientes e sem acidez. Entendido? Essa riqueza de nutrientes, ela é uma riqueza completa? Completa. Para a oferta das plantas? Claro que sim. Das árvores. Macro e micronutrientes. Certo. Vem os minerais. Isso, nutrientes e minerais. Tá certo?
Vem todos os nutrientes que as plantas precisam. Porque quando a gente diz que é rica em nutrientes, a gente está pensando nos nutrientes que as plantas vão utilizar. Aí a gente chama de nutrientes minerais, certo? Então, vamos lá. Característica do processo de vermicompostagem. Ele é de acordo com o sistema de produção que a gente está fazendo aqui, que é em minhocários, tá certo? Sistema de produção em minhocários ou canteiros, e que dura entre 30 a 60 dias. Quando é que dura 30 dias? Se eu trabalhar com aquele sistema tecnológico que eu mostrei, aqueles colchões, em 30 dias ele está pronto. Se trabalhar em sistema que não seja tecnológico, eu posso chegar até 60 dias. Não tem nenhum problema. Tudo vai depender da quantidade que você coloca. Então, se você colocar uma quantidade pequena de alimento e com uma população grande, é lógico que esse tempo vai reduzir. Né? Só que tem o seguinte, você tem que ver o ritmo de trabalho seu. Se eu fizer lá com 15 centímetros, 20 centímetros, colocar uma população boa de planta, eu sei que em 15, 20 dias eu tenho que dar alimento para ela. Então, eu acho que eu comentei, se eu vou viajar, não vou olhar para o meu minhocário, vou ficar lá 30, 50 dias fora, o que que eu faço? Eu coloco 40, 45 centímetros de comida e solto as minhocas. Com certeza elas vão estar lá. Então, e essa dinâmica, você acha a sua dinâmica com o seu funcionário, aonde você quer chegar. E outra coisa, você trabalha com uma profundidade menor, você vai ter uma fertilidade muito maior. Isso daí é importante. Porque essa fertilidade, essa nutrição, que a gente pode até, vocês vão fazer uma nutrição extra na minhoca, a fertilidade vai aumentar muito. Então a profundidade do plantio é muito importante. Tá, então vejam só, quando eu coloco aqui 30, 60 dias, a gente está seguindo um pacote tecnológico de uma altura de canteiro, de uma qualidade do substrato e uma densidade de minhocas por metro quadrado, que de acordo com o sistema que você vai trabalhar, está tudo isso já especificado, entendido? Então, 30 ou 60 dias. Por exemplo, quem trabalha com 30 dias, quem produz humus em 30 dias, tem que trabalhar com mais minhocas ou menos minhocas? É a mesma coisa de dizer assim, vou levantar aqui uma casa. Eu quero levantar uma casa com 2 funcionários. Ou eu quero levantar com 10. Qual é que vai ficar pronta mais rápido? Com 10. Então, se eu quero produzir com 30 dias, o que é que eu faço? O que é que eu tenho que aumentar? Mais minhoca. Então, isso é pacote tecnológico. Eu entro com 3 ou 4 vezes mais minhoca, a minha produção começa então a diminuir o prazo. Certo? Conseguiram entender? Tá, então nesse pensamento, se o meu objetivo é o humus final, eu até posso colocar mais alto. Mas se o meu objetivo é produzir minhoca, eu tenho que colocar menos para elas se encostarem mais e aumentar a reprodução. Aumentar a reprodução, é isso? Tá, isso é verdade. Tá. Agora, só vamos pensar uma coisa. Quando eu aumento a minha densidade de minhoca, eu aumento também a proximidade, mas eu aumento também os problemas, porque elas começam a eliminar a urina. Aí a urina é um limitante, começa a liberar amônia e começa a matar as outras minhocas. Então tem um número limite, vamos supor, 8, 10% já está no limite, podemos dizer assim. Como assim 10%? 10%. Vamos supor que ali você tem... Aqui tem 1,5 kg. Tá. Um quilo. Um quilo aqui. Tá. Um quilo, vamos supor, aqui tá. Você tem um quilo. Uh-huh. Um quilo. Se eu quiser colocar 10%, quanto é que eu posso pôr de minhoca aqui dentro? 10%, 100 gramas. 100 gramas. Pronto. Que mais ou menos a minhoca pesa 1 grama. Então seria mais ou menos 100 minhocas. Vamos levar assim, sem minhoca, você está entendendo? Tá. Então eu estou com 10% aqui dentro. Aí ela acelera, vai para 30. Agora vamos supor, se eu colocar meio quilo de minhoca aqui dentro. O que vai acontecer? O que vai acontecer? Rapidamente, ela faz o humus e já começa a se matar. Não, antes disso ela começa a liberar amônia e começa a matar umas às outras e... E elas vão se reproduzir ali dentro. Como é que eu sei que ela chegou no limite...
de população. É aquele controle que você vai saber, né? Você vai se colocou, inoculou e o limite é que na caixinha, essa caixinha que vocês estão ganhando é uma dizer que vocês vão fazer o desdobramento, tá? Então vai ser colocado num ambiente maior que nós vamos fazer aqui embaixo, tá bom? É só para vocês levarem. Tá? Vocês podem usar até essa caixinha no futuro como um indicativo de um esterco aí para fazer aquela que o professor falou. Você tá 50 minhocas aí, colocar 10 centímetros de composto e analisar o que está acontecendo aí. Né? Ou colocar um pouquinho de minhoca do mesmo jeito que eu coloquei e manter esse matrizeiro aí para reprodução. Tá bom? Mas eu só me preocupo assim, como é que eu vou saber que ali tem muita minhoca e elas estão... Com certeza, elas vão consumir, elas vão formando luz de cima para baixo, uhum. E aí você com um garfinho, uhum. Você vai, é humus. Poxa vida, aí 20 dias virou tudo humus, então você já começa a pegar uma dinâmica. E outra coisa, você percebe a atividade muito intensa no canteiro. Tá bom. Tá. Então é importante nesse caso, Fabiana, que você se localize. Uhum. Quando você for pensar, você está pensando em quê? Na criação que a gente está explicando ou a criação que você tem, que você está trabalhando? Não, eu estou pensando se separa bem. Em transformar a minha, que não está funcionando, na de vocês. Sim, é importante isso aí. Então veja só, neste material que você vai ter, você vai ter que trabalhar com uma quantidade de substrato em função da quantidade de minhocas. Você vai estabelecer relações. Vamos supor, de até 10%. Até 10% eu vou poder chegar que está tranquilo. E se eu chegar em 10%, está tranquilo. Só para atender vocês dois. Vejam, quando a gente diz aqui ó, que o tempo é 30 a 60 dias, eu estou dizendo que a produção de humus é função da natureza do material que eu estou trabalhando, que tipo de material que eu estou trabalhando, tá? Da biodegradabilidade, do número de minhocas por metro quadrado e da estação do ano. Que janeiro é uma coisa, julho vai ser outra. Isso aqui, a produção em Curitiba... Lá, a gente praticamente, no inverno, a produção praticamente é zero. Se você não tiver nada climatizado. Tá? Então, o que eu quero dizer, não é uma máquina. São seres biológicos trabalhando que vão limitar a produção. Tá certo? Pergunta. Então, na pergunta da Fabiana, eu entendi que um detalhe que faltou é que a gente ainda não tem a noção de quantas minhocas eu vou utilizar por metro quadrado. Então, quando eu tenho esse número no volume, aí sim eu começo a saber e ou idealizar assim, 10%, 20%. Mas aí tem que fazer, a pergunta tem que fazer contagem de minhocas. Não, tem medidas calibradas para isso. Mas veja só, isso é o mais simples de todo. Aqui eu já falei, desde ontem que eu venho falando para vocês, até 8, 10% da massa de substrato é a massa de minhoca, sistema tecnológico. Sistema tradicional, 1 a 1,5 litro por metro quadrado, 2 quilos por metro quadrado. Então, tem várias tecnologias. Já chegamos nela. Isso aí vai ser o fechamento que vocês estão querendo antecipar. 2 quilos por metro quadrado? Sim. 2 quilos de minhoca por metro quadrado. Então a gente depois vai ter que pesar todo aquele substrato. Tem que pesar quando ele deu para poder colocar o número de minhoca nele. Se você fizer isso, Fabiana, você está trabalhando no sistema tecnológico. Tá. Mas vamos supor que a gente está começando hoje. Dá para ir para o tecnológico? Não, né? Não. Então a gente vai fazer o tradicional. Tá. Vai pegar uma área, calcular uma área, ver a quantidade de substrato que vai ter e vai fazer uma recomendação padrão. E está resolvido. Eu tenho 1.000 litros, aí eu vou medir aquilo lá, mas o peso de 10 centímetros, de 20 centímetros, de 40 centímetros, então não é a área, é a quantidade também. São duas coisas para a gente entender. Tá, duas coisas para entender. É que recomendação de minhoca tem tecnológico tradicional. Tradicional você vai trabalhar em quê? Em área.
O canteiro padrão tem 30 centímetros de altura. Ah, isso eu queria saber. Esse é o padrão. 30 por 1 metro, 2 metros, 3 metros. Quadrados. Isso. 30. Beleza. De substrato. O substrato já pronto. Já pronto. E nisso aí você coloca a quantidade de minhoca. Qual é a quantidade? 1 litro e meio, 2 quilos, cada até 4 quilos em cada metro quadrado. Isso. Só que você não precisa contar. Então, a medida calibrada que você encheu ali de minhoca a primeira vez, já sabe quanto que tem. Uma garrafa PET cortada, até aquela altura vai dar aproximadamente. Cheio aqui, um litro de minhoca. Pronto. Fabiana, eu estou entendendo tudo que você está falando. O que a Fabiana tem é uma caixa que ela foi alimentando e as minhocas foram trabalhando e ela foi colocando uma vez por semana alimento e foi formando humus embaixo. Então ela já está com uma altura significativa, em torno de uns 40, 50 centímetros. É, está mais ou menos assim. Né? Uns 40 centímetros. Então, como que a gente resolve o seu problema? Vamos começar do zero. Você vai tirar tudo para fora com um garfão, jogar tudo para fora. Vai fazer, vai preparar uma comida. Talvez você tenha até uma comida já pronta. O que é a comida? Uma matéria orgânica nova que já entrou em decomposição e está estabilizada, que vocês aprenderam a fazer. Então prepara a comida, prepara o saco de cebola, o sombrito, colocou a comida, umedeceu, coloca em cima. Escureceu, aí você, na caixa, você vai inoculando essas minhocas. E ali, na hora que você abre, você já vai ver a quantidade de minhocas que você tem. Com certeza você tem minhoca. E você vai começar do zero, começar o certo, o processo corretamente. Tá? E o que sobrou é o humus. Você vai aproveitar na sua propriedade. Tá. E aí elas vão se reproduzindo. Sim. E aí eu vou mantendo essa mesma proporção. Eu vou tirar essas minhocas daqui e vou fazer em outro lugar. 30, 40, 30, 60 dias depois. Aí eu faço a mesma coisa. Eu retiro todas, não é isso? Vejo quantos litros tem para fazer. A decomposição, né, que você vai colocar em torno de 30 centímetros de comida, vai inocular com aquilo, você vai um pouquinho dado, aí, a isca vai colocando, colocou, um pouquinho dado, aí elas estão trabalhando, e aí você já tem aquele controle que você colocou, aquele que você colocou, não. E com certeza você vai... Um novo aí, que eu nem sei qual o meu, vou deixar aqui o meu agora. Não, olha, humus, porque é muito fácil identificar pela cor. Aí é humus, não, é substrato, eu vou esperar mais uns dias, você entendeu? Tá. Aí, já chegou no final, você tem que pôr mais comida, né? O que, que você vai fazer? Ou você vai puxar aquele material todo para um lado e colocar o substrato e elas vão migrar para aquele lugar. Ou você tira tudo para fora e faz novamente. Ou uma segunda caixa para você deslocar. Tá bom, aí agora ficou mais claro. Ficou mais claro, tá. Muito obrigada. Isso. Vamos lá. Era 1 quilo de substrato para 100 minhocas. Mas em que é? Em que fase? Quem falou? Você fala assim, metro quadrado, 30 centímetros. 30 centímetros. 1 quilo. 1 quilo até 1 quilo. Até do, porque tem várias recomendações. Pode ser 1 quilo a 1,5 quilo, até 2 quilos por metro quadrado. De minhocas. Por metro quadrado. 30 centímetros de substrato. De profundidade. Show. Isso. Certo? Agora vamos lá. Vamos voltar para cá. Então, gente, quando vocês oferecem o humus para minhoca, o substrato para as minhocas, o que vai acontecer quando o substrato passa dentro da minhoca? Em média, 10 até 50% vai se tornar mineralizado. É a mesma coisa do esterco que você vai curtir. Ele não vai ser mineralizado para ser transformado em adubo. Quando ele passa dentro da minhoca, entre 10 até 55% é mineralizado. Quer dizer, o que está lá na forma orgânica passou para a forma mineral. E isso aqui você vê como? Como é que eu sei disso? Enviando para um laboratório para fazer análise química. Eu vou saber quanto foi mineralizado. Porque os nutrientes que estão lá dentro os nutrientes das plantas que estão lá dentro do substrato,
a planta não consegue absorver de imediato. Vai ter que esperar que a natureza, os micro-organismos, façam a mineralização. E a minhoca já faz isso, ó, entre 10 a 55%. Então, essa é a grande vantagem dela. Ela acelera a decomposição do material e mineraliza os nutrientes. Tá certo? Mas tem mais coisa. Opa! Vai mineralizando. O que eu quero dizer para vocês? Elas vão agilizar o processo e transformar eles em o material orgânico em nutrientes. Obrigado. Como é que é aqui? Foi? Foi. Pro lado. O que eu quero que vocês lembrem é o seguinte, ó. No húmus, as minhocas, o M maiúsculo, mais micro-organismo que esse M pequenininho, que os micro-organismos são menores que as minhocas, não é isso? Mas o que é que eles fazem? O que é que eles juntos fazem? Eles simplesmente concentram os nutrientes. Ah, pensem bem, as minhocas e os micro-organismos concentram os nutrientes quando produzem o húmus. Sendo assim, elas só podem concentrar o que existir. O que eu tenho, como é que eu vou juntar todas as minhas moedas na casa para pôr no cofrinho, se eu só tenho uma? Agora, se eu tiver 50 moedas para colocar dentro do cofrinho, eu vou concentrar. É o que elas fazem, elas concentram os nutrientes e disponibilizam com mais rapidez do que ocorre na decomposição natural. O que eu quero dizer, elas fazem isso mais rápido do que ocorre debaixo dessas plantas que estão aqui. Entendido? Elas são concentradoras de nutrientes. Quando você diz mineraliza, eu estou entendendo que quando eu vou na loja eu compro 10, 10, 10, ali eu tenho os minerais. Então o que ela está fazendo? Ela está deixando esse N, P, K, Z. Isso. É isso? Isso mesmo. Porque quando você vai na loja e compra NPK, você compra adubos minerais, adubos sintéticos isso, minerais. Isso. E aqui ela faz para você essa transformação do que era orgânico para virar mineral. Equilibrado. Tá certo? Mas, e de todos os nutrientes. Concluindo, Fabiana. Elas fazem com mais rapidez do que ocorre na decomposição natural de qualquer material orgânico no solo, promovendo principalmente pelos micro-organismos. Quer dizer, se tiver só micro-organismo, a velocidade é uma. Se tiver com minhoca, a velocidade é duas. Exemplo mais prático do que isso. Se você faz compostagem, você também faz a mesma coisa. Só que como não tem minhoca, o prazo maior. Bem maior. Por isso que é a vantagem de fazer vermicompostagem. Uma das. Que até responde a pergunta do menino lá, que é qual é a vantagem do grande produtor, né? Ele vai diminuir a velocidade da decomposição. Com certeza. Né? E aí ele vai conseguir usar com mais rapidez. E o volume é menor. O volume é menor, com certeza, diminui o volume. Outra característica do processo muito importante, que neste processo de decomposição, a gente viu que 10 a 55% mineraliza. E aquele que não mineraliza, aquele que é difícil ataque pelas minhocas, pelos micro-organismos, nós vamos chamar de quê? Matéria orgânica residual. Mas o que é isso na realidade? É aquilo que ninguém conseguiu trabalhar, ninguém conseguiu consumir, nem micro-organismos, nem minhocas. E eles interagiram. Formou o quê? O que nós chamamos de substâncias húmicas. Ah, então quando eu estou produzindo húmus de minhoca, tem o nome de húmus porque ele é rico em uma substância chamada de substância húmica. É aquela que dá aquela coloração escura no húmus de minhoca. Cadê o potinho? Veja a cor deles. A cor do húmus de minhoca.
rico devido à presença de substâncias úmicas, ácidos úmicos e ácidos fúlvicos, tá certo? Mas são substâncias úmicas. Então, quando a gente trabalha com humus de minhoca, muitas vezes a pessoa oferece para você o humus, quando você vai ver, ele tem coloração alaranjada. Basta a gente bater o olho que a gente vai ver que não tem substâncias úmicas. Vai ter o quê? Argila, óxido de ferro, vai ter uma série de coisas, menos substâncias úmicas. Mas a embalagem está escrito humus. A embalagem está escrito humus. Humus de minhoca, por exemplo. Como a gente faz muita pesquisa dentro da universidade, a gente tem contato com muitos minhocultores. E eu peço para cada um deles, ó, me envia uma amostra de humus de minhoca para a gente fazer uma pesquisa. A pessoa envia. Claro, a gente vai testar primeiro. E algumas vezes a gente encontra o quê? Argila. Argila em grande quantidade. Barro. Barro. O que é que eu digo? A gente chama o minhocultor, agradece o humus e diz para ele, olha, não sei se é você, mas deve ser seu funcionário que está misturando outro material aqui dentro. Fique alerta porque esse humus está batizado. Então, às vezes até o minhocultor não tem culpa. Sim. Porque a fonte dele de esterco, tem muitos produtores de leite que jogam o esterco no solo. E aí quando você vai coletar uma concha, qualquer coisa, contamina com terra. Agora, a hora que você pega esterco que está no cimentado, é outra qualidade, não vem nada de terra, nada. Então às vezes a fonte tá deficiente. É o que ele tem. Né? Certo. Aí, neste caso, a fonte pode estar contaminada já na obtenção do material. Tá, na coleta de matéria. E a segunda, que é a mais comum, devido à falta de matéria orgânica no mercado, o que, que é? A adulteração. É a mistura com solo. O pessoal mistura com solo, à vontade. E daí a gente faz análise física, faz análise de textura, tudo, a gente consegue identificar o teor de areia, tudo, a gente diz, olha, aqui é tudo, menos humus de minhoca. Tá certo? O teste fácil de fazer, se pegar um copo, colocar o humus, a água, chacoalhar bem e deixar decantar. No dia seguinte você vai olhar aqui que é a parte de onde a quantidade de terra e areia que está no fundo. Dá até para você saber quanto de porcentagem está contaminada. Questão de densidade, a gente mistura e vê. Sim. É porque o humus tem densidade menos que um. Entendeu? Então a tendência dele é flutuar. Certo? Agora, gente, aí vai a primeira informação para vocês. A gente estava comentando sobre o mercado de humus de minhoca. Você pode vender humus, você pode vender minhoca, mas quando você sabe que ele é produzido, a base dele é substâncias úmicas, lá no vídeo tem um canal, no canal tem um videozinho que a gente dá dicas de como aumentar o seu rendimento na minhocultura. A gente explicando como se faz essa separação aqui. O que eu quero dizer? Substâncias úmicas, ácidos úmicos e ácidos fúlvicos, são produtos comerciais que são utilizados como estimuladores do crescimento de plantas. Ah, então quer dizer que eu posso produzir humus, estou craque em humus, está redonda a minha produção de humus, agora eu posso partir para outra coisa. Eu posso partir para produzir substâncias úmicas. Mas entre substâncias úmicas e o humus, tem no meio uma coisa chamada chá de humus que eu preciso aprender a fazer, que vai ser de tarde. Mas só estou mostrando para vocês aqui que tem um mercado para isso. Muito valorizado. Muito valorizado. A gente estava falando com quem era ontem, era o Albert, um colega nosso, que ele está adquirindo no mercado esse produto aqui. Então já existe regulamentado. Importado usa bem, então a concentração é muito alta e consegue se usar em larga escala. Soja, trigo, milho, coisa que com humus em si, a produção tem que ser muito elevada, muito custosa com transporte. É bem concentrado ele, você consegue espalhar até nos defensivos, faz uma regulada. Você faz uma mistura e consegue aplicar juntamente.
E os resultados são excelentes. Quer dizer, são coisas novas que a gente está vendo, que está abrindo o leque para a própria minicultura. Você consegue separar a substância única do fungo? Sim. Como? Sim. Tem uma técnica que a gente usa de acordo com o tratamento em pH, substância ácida, pH, substância alcalina. Você vai separando um do outro. E vai fazendo também por gravimetria, por densidade. É uma técnica assim, possível de fazer, mas precisa de um pouquinho mais de detalhe, precisa um pouquinho mais de estudo para isso. Por isso que eu digo, não, eu só quero mostrar para vocês que tem um mercado e que tem gente que já está utilizando. Isso que eu quero dizer, que tem um mercado. O fúbico é o enraizador, né? Aumenta, sim. Você falou que quando a gente termina o húmus, tem uma matéria orgânica residual que ninguém digeriu. Certo. Eu vou separar isso daí do húmus? Não se preocupe com isso. Você vai usar o seu húmus. Tá. Se você usar seu húmus, esqueça isso. Isso aí vai estar lá dentro? Vai estar lá de todo jeito, de todo jeito. É que eu só detalhei o que é que tem lá dentro dele. Tudo bem. Lá dentro tem substâncias úmicas que você está pegando ali. Tá bom. Tá. E que a gente genericamente, de tudo, a gente dá o nome de húmus. Mas ali tem substâncias úmicas, tem micro-organismos, tem enzima, tem uma série de coisas ali dentro. Tá certo? Você não precisa se preocupar com isso. E isso aqui, ó, isso que se forma aqui, que eu quero dizer para você, isso que se forma na produção de húmus, é o que, que acontece na natureza. Eu estou o tempo todo querendo que vocês entendam que é o que está acontecendo lá, é o que está acontecendo aqui com as minhocas. Isso. Estamos copiando a natureza e acelerando. E as substâncias úmicas formadas aqui dentro das minhocas, nós chamamos, ó, os ácidos úmicos, principalmente, que são os mais importantes, ó, novos, são semelhantes ao produzido no solo. Estão entendendo? Então é a mesma coisa. Eu estou trabalhando com o mesmo material, só que eu estou agora concentrando por fazer a vermicompostagem. Alguma dúvida? Vamos lá. Não é uma dúvida, mas é entender se existe a possibilidade de potencializar a produção desses ácidos aí, esses finais que são tão importantes e tão valorizados. Existe uma forma de potencializar isso? Olha, a potencialização dele vai depender do material que você vai utilizar. Que veja, ele é aquilo que não foi consumido por minhoca e micro-organismo. Exemplo, quem poderá gerar mais? Um material que já tenha dificuldade de decomposição. Exemplo, a maravalha. Tem dificuldade de decomposição, então vai ser um dos grandes produtores de substâncias úmicas. Entendeu? Então, o húmus de minhoca tem essa característica, melhora isso. E tem aplicações aqui no Brasil todo mostrando resultados excelentes com essas substâncias. Deixa eu ver mais uma aqui, para não ficar muito agronômico. Deixa eu ver. Pronto. E agora, para a gente entender uma partezinha básica, básica mesmo. Olha só. Característica do processo de vermicompostagem ou produção de húmus. O material que você produziu, além de ter aqueles benefícios, ter todos os nutrientes que a planta precisa, todos os elementos que a planta precisa, ele aumenta a capacidade de troca de cátions. Palavrão, coisa feia que a gente está falando aí, né, para vocês. Mas bem assim, imagine, qual que é o solo melhor para a gente cultivar? Imagine, para cultivar milho, trigo, soja, seria uma areia como a areia da praia? Ou seria esse solo aqui? Está mais para esse solo aqui do que a areia da praia. É porque na areia da praia não tem matéria orgânica que retenha aqueles nutrientes que as plantas precisam. Você põe um nutriente lá, ele vai embora. Ele entra e desce, vai até as camadas mais profundas. Quando você tem húmus de minhoca, você adiciona húmus de minhoca, ele prende os nutrientes e deixa disponível para as plantas. Uma curiosidade. Já pensou que maravilha? Uma curiosidade. Por exemplo, no Ceará,
primeira vez que eu fui, tinha uma senhora cultivando um cantinho, assim, um canteirinho do lado da casa, tinha pimentão. E eu olhei aqui e falei, mas isso é areia. E deu. E tem muita... E fui recentemente, de novo, lá para um lugar chamado de novo, e você tem aqueles cajueiros lindos, e você olha, é uma areia. Como é que explica? Certo. Vamos lá, por etapa. Primeiro, é que esta, o solo não deve ser arenoso até lá embaixo. Deve ter uma camada mais profunda, abaixo deve ter camadas com mais, argila. Segundo, esse solo que você viu, ele não era branco. Não, ele é cinza claro. Pronto. E aí ele tem, por exemplo, no cajueiro, que eu conheço muito bem o plantio do cajueiro, tem muito o quê? Tem muita matéria orgânica ali, que faz o quê? Aumenta a retenção de água e a retenção de nutrientes. Para mim era um recorde. Não. Você está plantando na areia? Não, se planta. Se planta até na água, se planta até no isopor. Daqui a pouco você vai ver. Então, qual é a vantagem do húmus de minhoca? Ó... Ele aumenta a capacidade de troca de cálcio. Em outras palavras, prende todos os nutrientes que as plantas precisam no solo. Assim como faz o esterco de bovino. Assim como faz um composto. Por isso que todo mundo diz, é consenso. Matéria orgânica é importante para o solo. Aqui é só mais uma delas. Certo? Outra, ela regula... O húmus de minhoca regula a disponibilidade de nutrientes, ó, de macro e micronutrientes. Vai disponibilizando para a planta aquilo que a planta vai precisando. Outro, quando você usa húmus de minhoca, você, ó, diminui a toxidez de elementos no solo. Os elementos que são problemas no solo para as plantas, eles prendem esses elementos e deixam eles indisponíveis para as plantas. Então, só tem benefício você utilizar material orgânico e húmus de minhoca. Entendido? Então, não é só ele ser adubo. Ele tem uma série de características que melhora o desempenho das plantas. Entendido? É um Gatorade. É um Gatorade da vida. Achando que é fácil. Aceleração aí. É que tem um slide que ainda quero chegar lá para fechar essa questão aqui, ó. Influência do resíduo na composição do verme composto. Isso aí é que a gente tem que entender. Todos são iguais, que eu quero dizer, se eu oferecer esterco de bovino para as plantas, para as minhocas, eu vou ter um húmus de minhoca. Se eu oferecer substrato cogumelo, eu vou ter um húmus de minhoca igual ou não? Como é que vai ser? Acredito que não. Não, né? Ó, influência do resíduo na composição do verme composto. A qualidade do verme composto é função do material, da matéria orgânica que você vai utilizar, de origem animal ou vegetal. Tá certo? É função da matéria orgânica de origem vegetal ou animal. E no animal, pode variar de acordo com a espécie, variar dentro da espécie de acordo com a idade, com a alimentação, com a saúde, com o manejo. Que eu quero dizer, Juliano produz aqui, ó, o esterco, produz húmus de minhoca com o esterco da propriedade dele. E o Anderson também produz esterco bovino, gado de leite e tudo. E eles podem ter composições diferenciadas. Você está entendendo? Que estão todas as variáveis que a gente deve considerar. Essas variações são expressivas, tá? Também pode ser encontrada para vegetal, o tipo de lodo de esgoto, o lixo domiciliar. Principalmente lixo domiciliar. Tá? Vai depender do que eu estou usando, o que é que sai da minha casa. Se eu sou uma pessoa vegana, quais são os legumes que eu utilizo, quais são as frutas que eu utilizo, como que vai ficar o meu lixo? Cada um vai ter uma composição diferente. O que eu quero dizer, não dá para padronizar. Mas a gente vai ter um limite lá na frente. Não dá para padronizar. Mas eu tenho que saber que é diferente. Falando sobre, né, o meu lixo depende
do que eu coloquei no substrato. Certo. Você falou, né, a gente vai colocar, de repente, casca de banana, tomate, enfim, eu estou colocando ali, né? Isso vem com agrotóxico. Esse certo. Agrotóxico, ele passa para o humus, produto final? Veja só. Vai passar ali no substrato, vai aquecer. Segundo, essa quantidade que vem nos frutos ali, normalmente não vai afetar as minhocas. Não vai afetar. Eu nunca vi um trabalho de pesquisa que dissesse assim, ó, restos de frutas e verduras cultivado numa área com agrotóxico matou a população de minhocas. Não. Porque é o seguinte, Fabiana, vamos inverter a lógica agora. Uma empresa produz um agroquímico, inseticida, herbicida, fungicida, nematicida, qualquer um deles. Para esses produtos serem liberados no mercado para uso, lá onde você está dizendo, primeiro ele tem que passar por um teste ecotoxicológico. Ele é exposto a um animal chamado minhoca. Se ele matar aquelas minhocas, ele não pode ser recomendado. Sim. A minhoca é um dos indicadores. A gente faz isso com micro-organismos, faz isso com mesofauno, com um grupo de organismos. Foi o que eu ouvi que o professor Ricardo falou ontem, que ele está vendendo para laboratório. Isso. Eu não gosto de usar agrotóxico. É defensivo agrícola. É o nome correto. Eu acho que é uma sacanagem falar agrotóxico. E uma coisa que eu queria falar para vocês, quem produz alimento, ele usa muito pouco do agrotóxico, do defensivo agrícola. Por quê? O primeiro que é caro, vai mexer com o bolso dele. É muito caro, então ele vai usar o mínimo do mínimo. Então é isso que passa, que o agricultor, ele se banha no agrotóxico, no defensivo, não, tudo mentira, não existe isso. Não existe. Eu não acho que ele tem que usar as proteções, porque o vento pode bater nele, está tudo certo, mas para aprovação, para aquelas dosagens que é colocado, ele segue rigorosamente. Por quê? Porque dói no bolso dele. Ele sabe que se ele usar um pouco mais, vai ser um desperdício. Então, e o resultado não vai ser diferente. Não vai ser diferente. Então, defensivo agrícola tem uma legislação muito séria. Aqui, eu acredito muito na nossa agricultura, tem uma seriedade muito grande. É só ler foto, é só, né, tem que fazer direito. Quem erra é o sitiante. Ah, vou colocar um pouquinho mais. Não, vou colocar porque aí quem erra. Tá? Então, eu acho que, com certeza, na hora do preparo da comida, com algum pouco resíduo que tenha, né, vai ser decomposto, vai ser insignificante para mim. Porque se fosse insignificante, era a primeira vida. E outra coisa, para complementar, porque aqui é isso aqui para a gente, para quem é da agronomia, é um mundo para a gente discutir, mas só para simplificar. Quando se aplica esses produtos nas plantas, sempre tem um prazo de carência, um prazo para consumo. Você não vai aplicar hoje e passar para consumir ou revender. Não, você não vai. Porque tem prazos de carência para depois ser consumido. Tá certo? Quer dizer, se ele chegou a ser utilizado no campo, ele já passou para o teste ecotoxicológico. Certo? Segundo, se você tiver um nível, o agricultor tiver um nível de instrução mínimo, né? Ele vai entender que tem um prazo de carência. Ele respeitou o prazo de carência, a possibilidade de chegar é insignificante para você. Seria a mesma coisa, por exemplo. O que a gente oferece para as minhocas? Qual o principal alimento das minhocas? Esterco, né? Os bovinos também não recebem vacinas? É verdade. Recebem vacina? Então, se tinha uma polêmica muito grande, que usou ivermectina e tal, agora o esterco não pode ser mais utilizado. E os testes, os resultados de pesquisa que a gente tem, aplicando na dosagem correta, a ivermectina não teve nenhum efeito sobre a população de minhoca. Nenhum. Tá certo? O raciocínio da planta a gente faz para animais. Fale. Ontem vocês nos apresentaram aquele método de montar a lasanha.
E aí vocês também falaram que ela aquece até 70 graus, 60 ou 70 graus. Então, como tudo na natureza é cooperação, ali eles já eliminam, porque eles vão quebrar as cadeias e aí nós já teremos um produto de qualidade, né? Essa preocupação, eles já estão ali. Quando esfria, é que eles já não estão mais trabalhando e já estão doando esse material para outro, para outra atividade. Isso é muito perfeitamente. Bonito, né? É perfeitamente. Respondendo à questão da Fabiana, é perfeito isso aí. Pessoal, agora eu quero entrar num assunto bastante polêmico, que é uma pergunta que está sempre nos grupos de miocultores, e eu já respondi uma vez, e eu não tenho mais tempo de ficar respondendo todos os grupos de miocultores a mesma coisa. Gente, a gente viu que o humus que a minhoca vai produzir depende de quê? Do que ela vai consumir. Do substrato que eu vou dar para ela. Certo? Olha a lógica. Aquilo que ela vai produzir vai depender daquilo que eu der para ela. Correto? Certo. Então vamos lá. É preciso ficar claro que materiais orgânicos, se ele é rico em nutrientes, pense em nutrientes para as plantas, nitrogênio, fósforo, potássio, cálcio, o que a planta precisa. Se ele é rico em nutrientes, materiais orgânicos, se ele é rico em nutrientes, o húmus vai ser rico em nutrientes. Se ele é pobre, materiais orgânicos com baixa concentração de nutrientes, muito pobres em nutrientes, eles poderão gerar um húmus bom para as plantas? Não, porque não tem o que dar. Vejam só, na prática, se eu oferecer para as minhocas materiais como papelão, serragem e papel, como que eu sei que ele é bom ou é ruim? Basta, eu nem preciso estar decorando isso. Eu vejo as tabelinhas na internet, no chat GPT, eu posso olhar. Qual é a relação CN deles? Relação média. Papelão, 600 partes de carbono para uma de nitrogênio. 600 quilos de carbono para um de nitrogênio. Serragem, 500 para um. Papel, 470 para 1. Aí o pessoal quer dizer que fazer húmus de minhoca com esse material é possível fazer? É possível fazer? Sim. Agora, as minhocas vão produzir um húmus de boa qualidade? Não, gente. Claro que não, né? Claro que não. Se você fizer um balanço com nitrogênio... Não, vamos ao raciocínio. Ao raciocínio. Eu estou trabalhando com o quê? Isoladamente. Papelão, serragem ou pode ser serragem, pode ser maravalha ou pode ser papel. Só eles. Só eles, isoladamente. Vai ter um húmus de qualidade? Não. Não. Como é que as minhocas vão poder concentrar nutrientes se eles não existem? Se existisse, se as minhocas fizessem isso, as minhocas seriam o quê? Seriam mágicas. Não seria uma mágica? Eu dou uma folha de papel para a minhoca e ela me dá um húmus de minhoca de excelente qualidade, isso seria mágica. Seria o sonho de qualquer agrônomo pegar um material pobre e transformar num material tão rico. Ninguém dá o que não tem. Em outras, pronto, gostei. Ela só dá o que tem. O material orgânico só dá o que tem. Pronto. Mas aí, como falou que ferragem, né? Ela fica uma. Ela se torna uma concentração única forte, alta, nesse cenário, não? Ou seja, a serragem aqui, ela vai ser consumida. Tudo isso é consumido por minhoca? É. Só que a minhoca vai consumindo, sabe, lentamente, porque é um material que não tem o que dar para ela. Mas eu tenho uma alta concentração daquela úmica. Substâncias úmicas? Já tem aqui, porque aqui tem muitas moléculas fenólicas, moléculas de difícil decomposição, que vão ser importantes para o húmus. Mas para chegar lá tem que sofrer decomposição, e as minhocas não vão fazer isso. Vão praticamente jogar fora. Elas, o fato delas
ingerirem e excretarem, não quer dizer que elas absorveram. Quer dizer, minha população não aumenta nem nada. Eu não vou conseguir fazer isso. Só um minutinho. É que eu vejo muitos vídeos na internet das pessoas dizendo: ah, eu crio minhoca com papelão. Com caixa de pizza. Não está criando. Ela prepara um substrato, enche o canteiro, coloca um papelão lá em cima e a minhoca consome. Claro, a minhoca consome aqui, consome embaixo, consome em cima, consome embaixo. Ela está fazendo a mescla do material. Então, ela consegue fazer isso. Mas ela está usando o substrato bom que você deu para ela. Se você quer saber se ela quer, ela aceita o material, tem que dar ele sozinho para ela. Isso aqui, ó, papelão, serragem, papel. Como, por exemplo, imaginem o shopping center. Nos banheiros, o que tem de papel toalha? Dá para ter uma ideia que é produzido ali? A gente tem esse menor escala dentro da universidade. Então o que é que a gente faz? Pega o papel toalha. Papel toalha. Aquilo, seca a mão. A gente pega aquilo ali, mistura com materiais ricos em nitrogênio, como esterco de bovino, mistura, põe para as minhocas, não sobra nada. Mas a gente está dando uma fonte de nitrogênio lá no esterco. Vocês estão entendendo? Para dar o destino correto. Não, só um aqui. Primeiro. Não, é o que eu estava pensando. Vai uma empresa que quer fazer só aquela divisão das partes únicas. Ela poderia focar nessa concentração? Seria lento o processo. Focar na produção de humus. E dali fazer os derivados. Não, era mais ou menos isso. Se em laboratório, como você é pesquisador tal, lá na universidade, se vocês fizeram esse experimento, deixar só nesses materiais. Ah, nesses materiais? É. Sim, por exemplo, vou fazer uma aula prática com meus alunos. Eu pego o Hugo. O grupo do Hugo vai trabalhar com papelão. O grupo do Juliano vai trabalhar com esterco bovino. O do Antes vai trabalhar com a mescla. E assim a gente faz. E no final de 4 meses a gente faz a comparação. Tem que ser no começo do ano. Você vai ter que usar em 4, 5 meses. Porque, ó, você imagina 600 partes aí do papelão para um nitrogênio. E as características físicas desse ser, né, da minhoca, como que ela fica? Ela fica com a mesma característica que limitada. Quer que vocês me dizem? Não, eu não. Mas é porque você já está sabendo, já está pensando. É que, como você é pesquisador em universidade, você viveu isso, você... Não, mas eu estou dizendo que você já está conseguindo entender. É. Então o que é que a gente faz? A gente pega as minhocas aqui. Deve ter outra coisa. A gente pesa as minhocas antes, sabe o peso dela. Vamos supor, 0,8 gramas. Você vai ganhar 10 minhocas, cada uma pesando em média 0,8 gramas. Total, 8 gramas de minhoca. Depois de 4 meses, quantas minhocas você vai ter e qual vai ser a biomassa? Aí você vai ver. O número pode até se manter, mas a biomassa vai estar cada vez menor. E você avalia também o número de filhotes, quantas minhocas nasceram. Um grupo que começou com esterco bovino com 10, vai ter mais de 100 minhocas, para perder de vista. E esse grupo aqui não vai ter. É assim que a gente faz. Entendeu? Então eu estou entendendo que se o meu objetivo é o humus de qualidade, eu não vou colocar esses materiais, né? Agora, se o meu objetivo é, eu tenho lixo na minha casa, eu não quero, não tenho, o lixeiro não vem na minha casa, certo, né? Então eu tenho que descartar esse lixo, eu tenho que colocar ele dentro da minha garagem. Eu coloco o lixo dentro do meu carro e ando 8 quilômetros para encontrar um lugar para eu colocar. Então, por exemplo, eu tenho... Guardanapo que a gente usa. Eu coloco ali no meu objetivo de humus e não vai fazer muita diferença no substrato rico ou não. Entendeu o que eu quero dizer? Estou entendendo. Eu entendo que aí é uma questão de reciclagem, é descarte consciente, vamos dizer. Sim, certo. É que vocês têm que entender. Essa tabela que você está mostrando é uma produção, está se tentando aí fazer uma miocultura com esses elementos, só isso. Poxa, imagina, mas se eu misturar isso com toda papelão, a minha riqueza... Você não está misturando com
esterco, banana, maçã, tudo, sem nenhum problema. O que você não pode é ele isoladamente. Não, então tá bom. Isoladamente. Se eu tiver esse material na minha casa, eu posso usar, se eu estou fazendo substrato. Certo. Aí, para a gente pegar um outro item, eu falei em papel toalha. É. Mas vamos supor, se a gente pegar papel higiênico usado, as minhocas iriam consumir? Pode ser que sim, mas não é o ideal. Não, mas a pergunta não é essa. É. Elas conseguem consumir? Sim. Sim, perfeitamente. Que as minhocas não querem saber se são fezes. Elas não perguntam se são fezes de bovino, de coelho, de codorna, de avestruz. Elas não querem saber de seres humanos. Elas vão consumir do mesmo jeito. O problema é que vai ser a presença de patógeno que pode ter nas fezes humanas. Isso é outra coisa. Mas as minhocas vão trabalhar com elas perfeitamente. Entendido? No seu livro ou no seu canal, existe um... Só um minutinho, senão distrai lá o menino. Tem uma, você tem um documento tal, que é o padrão ouro. Olha, esse material, esses produtos, eles se constituem um padrão ouro para o melhor resultado encontrado em termos no mundo. Ele lembra que eu vou ganhar. Opa! Não, não sei não. Eu vou ganhar aqui. Pronto, vai entrar nele, vou entrar na tabela e volto para o que você quer dizer. Então, gente, vamos só entender uma coisa. Vamos imaginar que agora vocês já produziram o húmus aqui, certo? O húmus está aqui, tá? Em alguns países aqui na América Latina já tem legislação, inclusive no Brasil, tá? Já tem legislação. Outros, tal, tá, Deus dará. Como a gente já foi assim também. Aqui a gente já foi também assim. O que acontecia? Você tinha muita falsificação de material. A adulteração era muito grande. Mas hoje tem o quê? Uma legislação, ó. Uma legislação. Eu trouxe a mais atualizada, tá vendo, ó? É de 2020. A legislação. De onde que é? Quem é que regula para nós a questão de fertilizantes? Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que às vezes muda de nome, é o Ministério da Agricultura. Tá certo? O que é que ele estabelece? Ele estabelece não só para húmus de minhoca, mas para outros fertilizantes orgânicos. Ó, para vocês comercializarem o húmus de minhoca de vocês, quanto que ele deve ter de umidade? Que é que diz aqui, ó? Até 50%. Até 50%. Pergunta. Como é que eu meço isso? Como que mede isso? Tem um aparelho, o Ricardo vai mostrar para vocês como se faz. Pergunta. Como que eu sei que é menos de 50%? Por que não pode ser acima de 50%. 60%, 70%, 80%. Você está vendendo água. Se eu coloco acima disso, eu estou enganando vocês. Eu estou vendendo água. Às vezes você pega saquinho de húmus assim, e está uma pasta. Então ali, como ele tem a capacidade de absorver o dobro do peso, então você, 1 quilo de húmus, você põe 1 quilo de água, ficou 2 quilos. Você está vendendo água, está vendendo 1 litro de água. Então, isso é muito sério. Então, vai partir de quem essa iniciativa? Quem é que vai tomar essa iniciativa? Quem produz. Quem produz? Quem produz, no caso? Vocês. Vocês vão produzir, ó, o húmus, quando for embalar, menos de 50%. Menor ou igual a 50%. Outro, nitrogênio total. Quanto é a quantidade de nitrogênio total? O orgânico e o mineral. Total, quanto que vai ser? Maior ou igual a 0,5%. É por isso que eu estou te dizendo, Fabiane, de todo jeito, o teu material está dentro da legislação. Você produz 0,5%. Tá certo? Por que 0,5%? Isso é para os adubos orgânicos. 0,5% tem que ter. Tem que ter. Se não tiver 0,5%, ele está o quê? Misturado com solo. Já pegamos a amostra de húmus de minhoca com menos de 0,5%? Muitas vezes. Por quê?
o pessoal mistura e acha que pela cor você vai aceitar. Aí quando você vai ver, dá menos aqui. Certo? Então já sabe. É... pH, quanto que tem que ser o pH? Maior ou igual a? 6. 6. É que eu saltei para o pH primeiro, que todo mundo fala em pH. Maior ou igual a 6, tá certo? Eu vou fazer essa medida então quando eu tiver com o humus pronto. O humus prontinho já para você comercializar. Tá. Você vai lá e pede para fazer uma análise, certo? O humus, é, o pH maior ou igual a 6, tá certo? Maior ou igual a 6. Quer dizer, este material que vocês estão preparando, quando passar pelas minhocas, se transformar no humus, com certeza ele vai ter pH maior que 6. Com certeza vai ter pH maior que 6. Porque os micro-organismos vão trabalhar dentro dele para elevar o pH. Tranquilamente vai ter pH maior que 6, tá certo? Agora, o que a gente não falou ainda foi o carbono orgânico. Se a gente diz que o carbono é orgânico, é porque tem carbono também inorgânico. Não é isso? Então está especificado, carbono orgânico. Tá? Então que carbono é esse? É aquele que sobrou, que os micro-organismos, as minhocas não conseguiram digerir. Tá lá. Tem que ser quanto, ó? Carbono orgânico? Maior ou igual a 10%. Então, uma análise sua tem que contemplar esse lado. Tem que contemplar tudo isso aí. Então, quando você produzir o humus de minhoca, você checa nessa tabelinha. Mas é mandado fazer fora, né? Quando você produz o seu humus de minhoca, você, claro, você produziu, você não tem obrigação nenhuma de saber fazer isso aqui. Isso não cabe a você, nem a mim, nem a ninguém fazer. Para mim, porque coincidentemente eu coordenava esse laboratório. Mas ninguém precisa saber fazer, nenhum de vocês. É só enviar uma amostrazinha para um laboratório, tem universidade, qual foi a universidade que você estudou? Mato Grosso do Sul, UFMS. UFMS, Federal do Mato Grosso do Sul, com certeza lá tem. Vocês faziam? Tinha laboratório. Tem laboratório, faziam, né? Então, nas universidades tem, tá? Nas unidades da Embrapa. E se alguém quiser um laboratório, não tiver, gente, manda uma mensagem para mim que eu encaminho para um laboratório. Digo para vocês, ó, o laboratório tal faz isso, laboratório de análise de solo, ou laboratório de análise ambiental. Todos fazem, isso é uma rotina, um padrão. Em outras palavras, gente, é como um exame de sangue, gente. É tão complexo quanto um exame de sangue. É, então vamos lá. Meu humus ficou pronto, eu levo para o laboratório e analiso. Toda vez que o meu humus fica pronto, eu vou mandar para o laboratório para vender, porque cada humus é de um jeito. Porque eu coloquei aqui banana, no outro eu coloquei, né? É, nós estamos falando comercialmente. É, comercialmente a dúvida, né? Veja, você produz um humus de minhoca. Vamos supor que... Deixa eu dar um exemplo aqui do Juliano. Ele vai trabalhar com esterco bovino ali e tal, tal, tá produzindo ali o material, o humus. Analisou, caracterizou, se precisar, dependendo da finalidade, registrou no mapa, aquela coisa toda. Vai precisar estar fazendo cada vez que produz? Não, porque ele está sempre fazendo com esterco bovino. Mas vamos supor, a mesma receita. Ele mudou os ingredientes, pegou outra receita. Aí manda, aí, tá. Aí justifica, então, você conhece. A receita do alimento é o resultado final do humus. Se eu mudo a receita, eu vou mudar lote, um lote. Tá bom. Eu acredito assim, que seria interessante umas 3 vezes por ano. Tá. No caso que ele falou, que mudou o componente da ração. Aí vai alterar o... Olha... Isso aí vai fazer a qualidade, né? Veja só. Ele está trabalhando com esterco bovino. Só bovino de leite e tal. Fez a sua análise, tem um registro aqui. Mudou algum componente na ração, mudou, mas tem que ser uma mudança muito significativa para ele justificar fazer. Tem que ser uma mudança muito expressiva. Ah, não uso mais nenhuma dessas rações agora, vou fazer só... Esterco de gado de campo. De campo, mudei, agora estou trabalhando com esterco de campo. Ou ele conseguiu uma parceria com a ONG que produz, que mantém elefantes. Ah, mudou o sistema dele, agora vamos fazer outra análise, tá certo? Mas independente disso, não precisa, não precisa. Na escala comercial, realmente eu vou ter
quantidade de esterco de tal lugar de procedência, a quantidade, então eu tenho uma receita controlada. Como no nosso é caseiro, eu estou aproveitando o que eu tenho. Isso, mas você vai ver agora o resultado de uma caseira. Tá. Então, que eu quero que vocês saibam. Existe uma legislação. Se tem uma lei, o que é que eu tenho que, tenho que fazer? Me adequar à lei. Não vou contra a lei, certo? Isso aqui é muito simples. Vai no WhatsApp de vocês depois essa informação, essa tabela. Não precisa procurar. Necessidade do registro. Necessidade do rejeito? Do registro. Vou falar. Pronto. Vou começar pela Fabiana. Fabiana, imagine que você trabalhou com lixo doméstico. Olha essa tabela como é importante. Eu tenho vários estercos isoladamente, tá certo? Isoladamente, que é para conhecer o que ele me oferece. Tenho pH, nitrogênio, fósforo, potássio, cálcio, magnésio. Se eu quisesse ainda, podia encher a tabela de números. Mas só para dizer, ele é completo com todos os nutrientes. A pergunta é essa. Olhem para a tabela e me digam, em termos de nitrogênio, qual é o valor de nitrogênio mínimo? Meio. 1.3. Não, vou voltar à tabela. Peraí, para vocês entenderem. Para vocês entenderem. Vocês estão com a lei na mão. Maior ou igual a meio. Meio. Certo? Vocês estão com a... E quanto é o pH? Maior ou igual a meio. Sim. Entenderam? Vocês produziram humus, certo? E cada um de vocês chegou com resultado. Aí me digam se o humus de vocês, se o humus de vocês atende em termos de nitrogênio. Fabiana, me responda. Lixo doméstico, olha só. Todos atendem. Olha a percentagem de nitrogênio. Em média, 1.4. Tá certo? Esterco de... bovino, esterco de suíno, borra de café, pronto, eu queria pegar borra de café para vocês. Olha a borra de café, a riqueza de nitrogênio. Aí eu pergunto, já a gente entendeu, está acima do teor de nitrogênio, não está? Quanto que é o pH desse material? Tem alguém abaixo de 6? Não. Vocês estão entendendo que a legislação está bem fácil de entender? Fácil se atingir a meta. É fácil atingir. O sarrafo ainda está baixo. É a corrida com o obstáculo. O sarrafo está em 20 centímetros. Até eu estou pulando. O que eu estou entendendo é que eu só vou estar abaixo desse padrão, então se eu batizar. Né? Se eu acabar colocando terra, se eu acabar colocando mais água. Justamente, né? Para aumentar com o peso, aí depois você sai. Se eu usar realmente as coisas que a gente viu ontem... Agora, próximo daquela condição da legislação, olhando para esse cenário, agora pensando no cliente final, qual era o ideal, vamos falar assim, as medidas ideais conforme o seu conhecimento? Nitrogênio de 2, esse ideal. Vamos pensar o seguinte, agora a primeira pergunta é aquela, estou na legislação? Sim. Aqui. Sim. A legislação é o sarrafo a 30 centímetros. Tá certo? Mas eu posso saltar 50 centímetros, 70 centímetros. Quer dizer, se eu tiver um humus de minhoca com teor de nitrogênio bem mais alto, ele vai ser melhor. Claro. Eu vou poder chegar e dizer, olha, vamos supor, a Fran quer comprar uma tonelada de humus de minhoca. E eu tenho e você tem. A Fran vai dar, como é que está o resultado de vocês? Aí vai ver que você tem mais nitrogênio do que eu. Ela vai dizer, olha, ele está vendendo pelo mesmo preço e o material dele é mais rico em nitrogênio. Já resolve. Eu posso falar alguma coisa sobre isso aí? Já houve pessoas que compraram meu humus, eles fizeram análise do meu humus. Só me passar um pouquinho. Então eles sabem que tem tudo. E aí eles vão completar. Ia perguntar alguma coisa? A necessidade que ele vai ter para agregar mais algum nutriente para direcionar para alguma atividade. Então ele vai colocar lá no saco dele, ó, esse humus aqui, ele foi enriquecido para
alguma determinada planta. Por quê, João? Ele foi enriquecido para essa planta. Então eles completaram, né, de alguma forma, como ele precisou, com análise de solo, e aí ele direciona para um público muito selecionado. Tá? E tem acontecido lá no sítio, por 3 vezes, pessoas que compram o meu humus para enriquecer de alguma forma, para cultivo de cannabis, de maconha. E só consigo para esse fim. Mas poderia ser direcionado para algum tipo de planta, né, mais específico. Talvez para as mangueiras, né? Com certeza poderia ser enriquecido e turbinar mais ainda o composto. Tá. Então, em resumo, vocês estão entendendo aqui que essa tabelinha existe, tá? Aí a minha dúvida agora é o seguinte: o Anderson me chamou ali para me oferecer água e me perguntou, professor, todo esterco de ave, de suíno, lixo doméstico, todos eles vão ser iguais a isso aqui? Não, porque cada um depende do que come. Vai depender da receita, vocês estão entendendo? Então, eu mostrei para vocês resultados de pesquisa, mas para vocês lembrarem, não são padrões. Vai depender do material, mas vai estar em volta disso aí, entendeu? Vai estar em volta disso aí. Isso é importante que a gente guarde, certo? O único padrão é a legislação, né? O padrão, muito bem. Pronto, aí agora eu vou finalizar com uma coisa bastante importante para vocês, gente. Gente, é o seguinte, humus de minhocas. É recomendada agronomicamente no mercado para plantar milho, feijão, soja, trigo, arroz, tudo? É recomendado? É mais boca a boca, não é publicamente. Então entendo, como se vocês que não são agrônomos, só uma basezinha que não faz mal para ninguém, tá? Diz assim, ó, potencial de aplicação do verme composto ou humus de minhoca no cultivo de plantas. Como se faz a recomendação de adubação para uma determinada planta? Para milho, cultivo de milho, feijão, soja, como é que se faz? Primeiro, vocês não precisam fazer isso, tá? Só para vocês entenderem. Ó, faz uma caracterização físico-química do solo, coleta a amostra de solo, manda para o laboratório, conhece o teor de argila. E matéria orgânica. Lembra que o humus tem matéria orgânica? Carbono maior ou igual a 10%, vezes um fator, a gente chega à matéria orgânica, sem problema. Então você considera as características do solo, é bem simples. Considera a cultura que você vai trabalhar. Ah, agora a gente tem que saber o CPF dela. Depois a produtividade esperada. Tá certo? Produtividade esperada. E isso é o beabá para quem quer fazer adubação. Não é isso? Isso baseia nisso aqui. Tá certo? Então, como é que eu vou saber quanto utilizar? Eu vou buscar os manuais de calagem e adubação dos estados que possuem aqui no Brasil. Tem uns que possuem. São Paulo, lógico, é o primeiro. Outros possuem. Eu não sei nem no Mato Grosso. Qual que vocês usam no Mato Grosso? Mato Grosso não lembro. Mato Grosso realmente não lembro. Paraná lançou em 2017. Não tinha. A gente usava muita coisa de São Paulo. Os manuais em si são geralzão também, que o pessoal faz. Muito geral. Muito básico. Hoje em dia a gente já tem muito mais estudo aprofundado para cada cultura. É a mesma coisa de falar em produtividade. Ah, é a produtividade de, um exemplo, a cultura X do maracujá no estado de São Paulo é de 16 toneladas por hectare. Peraí, 16 toneladas por hectare, eles tiram a média do estado inteiro. Com isso daí eles colocam o agricultorzinho tem quase 5 pés de maracujá no fundo do quintal e comparam com um produtor de larga escala. A gente sabe hoje que a produtividade do maracujá dentro do sistema de condução bate 50 toneladas. Então é mais um. Eles tiram os manuais do cultivo, uma média, com base num geralzão, para você ter de onde sair. E aí, com base na sua especialização, com base no que você quer fazer, que você vai puxar, trazer tudo ali. Para a gente entender melhor, teu nome é? Gregor. Que o Gregor está falando. Levando para o outro lado, é como a média dos nossos exames de sangue nos laboratórios. Vem aquelas médias, não vem a média, o padrão que a gente não pode ultrapassar? Aquela é a média de quem faz análise. Mas tem muitas coisas mais importantes que não estão sendo consideradas ali. Aqui é a mesma coisa, mas a base é essa, é partir do manual de calagem e adubação.
Você não pode fazer adubação sem saber disso aqui, sem saber o que existe, pelo menos na sua área, tá certo? E vejam onde eu quero chegar. A adubação orgânica, lembrem, se eu faço adubação orgânica, eu estou querendo oferecer o que para a planta? Nutrientes, principalmente o nitrogênio. Principalmente o nitrogênio. Entendido? Principalmente o nitrogênio. É a base, tá certo? Agora, em alguns manuais, vejam, no Brasil existem alguns manuais. Em alguns manuais, uma partezinha, tem adubação orgânica. Vocês estão entendendo que tem muitos manuais que nem tem recomendação orgânica. Alguns têm, o do Paraná tem, de São Paulo tem, mas a grande parte não tem. Então, quais são as fontes de matéria orgânica que eles recomendam? Agora sim, eles recomendam o quê? Estercos curtidos. Vocês estão entendendo? De quê? Aves, bovinos, suínos e composto orgânico. Eu pergunto, o húmus de minhoca está aqui dentro? Sim, composto orgânico. Não, composto orgânico é se a gente deixar o substrato aqui 100, 120 dias e transformar no composto, certo? Da minhoca, o húmus seria se eu colocasse as minhocas. Entenderam? Então, o húmus de minhoca não está lá dentro. E nenhum manual está. Então, para que a gente está aqui discutindo, estudando, trabalhando? Me deu um desânimo quando eu vi isso. Me deu um desânimo, mas não foi tão grande. Porque tem isso, gente, ó. Para entender o que eu estou falando, ó. Verme composto ou húmus de minhoca tem a legislação do Ministério. Vocês viram que tem a legislação. Só que os manuais de recomendação de calagem e adubação ainda não tem. Quer dizer, ainda não houve essa conversa entre Ministério e as instituições de pesquisa para fazer pesquisa, para chegar a resultado, para dizer, é esta recomendação mínima que você tem. Isso não foi feito. Então, ó, verme composto, olha a palavrinha. Não. Não está onde? Não está no rol dos adubos orgânicos. Em outras palavras, húmus de minhoca é adubo orgânico ou não é? É. Ele só não está na relação. Só não está na relação. Só não está na relação. Não faz só, não está no rol. Porém, olha o porém aqui. Possui quantidades de nitrogênio iguais, equivalentes a eles. Então, se tem quantidades equivalentes a eles, no meu manual que tiver uma recomendação para orgânica, se eu não tiver esterco curtido, eu posso substituir por húmus de minhoca. Basta ver a relação de nitrogênio entre os dois. Uma quantidade bem menor. Vou fazer relação para ver como é que tá, tá certo? Então, ó, por que que não tem? Agora, por que que ainda não tá, gente? Por que que ainda não tá no rol? Porque para estar no rol é função da produção que se tem no país, que a gente sabe que é pequena ainda. A oferta no mercado é pequena. Os estudos de viabilidade econômica não aconteceram. E desconhecimento dos produtores. Ou seja, gente, a minicultura entrou no Brasil na década de 80, tem praticamente 40 anos. Está engatinhando. Tem, nós estamos engatinhando. Essa que é a vantagem, que tem espaço para todo, para muita gente aqui, né? E, então não existe uma medida padrão por hectare ou por metro quadrado? Veja só, pesquisas assim, com, você pegar um manual de adubação, não tem. Se tem umas estimativas. Tem uma estimativa. Tem um resultado que alguém fez ali que deu certo. Tem outro que usou ali que deu certo. Mas assim, um padrão ainda não tem. Então, quando você vê um rótulo dizendo, o rótulo de um fertilizante, de um húmus de minhoca, utilize 200 gramas por cova. Olha, ou ele se baseou no esterco dos demais, ou ele está dando um chute. Existe uma instituição ou um lugar, por exemplo, que você fazia, até dava aula, tudo, tem laboratório e tal, que está trilhando esse caminho de produzir um manual? Veja, o manual já tem. Para aplicação
Sim, o que falta pegar no manual é inserir resultado, se discutir sobre resultado de pesquisa, para chegar a um consenso da utilização do verme composto. Assim, como saída para mim, o que, que eu tenho feito com frequência? Sabe se esse caminhão que vem de Mudinha, de Otarista, eu chego lá para o cara e falo assim, ó, você é produtor, você que faz as coisas. Ah, cara, então eu vou te trazer humus, eu levo saco de humus, levo um, dois sacos de 50 quilos, eu dou para ele. Eu dou, falo, você leva e experimenta. Faz lá uma testemunha e você me fala o resultado. Então, por quê? Para ele saber o resultado. Né? E eu tenho certeza absoluta que ele vai ser meu comprador. Então, às vezes demora um mês, dois meses, aí ele pede para mim. Mas eu tenho que, primeiro, abrir a porta. Então, dessa forma, o humus, ele abre a porta, mas ele tem que testar. Agora, o pessoal é muito descrente, esse pessoal é difícil de lidar, sabe, dele usar. Porque, às vezes, ele usa lá um substrato que já tem um adubo químico ali, e ele sabe que é caro. E aí, com o tempo, eu começo a fazer a cabeça dele para ele ter um minocário dele. Ele não precisa mais de mim. Tem toda uma sequência. Certo? Então, veja só. Então, está perdido o nosso curso, então. Nós viemos aqui só para dizer que não dá para trabalhar com humus de minhoca, é isso? Essa é a mensagem que eu quero trazer para vocês? Não. Claro que não! Então, se não dá para entrar rigorosamente assim nas adubações convencionais, não dá para entrar rigorosamente, eu tenho a primeira alternativa, substituir quando houver adubação orgânica por humus de minhoca. Então, eu faço essa relação, é o primeiro caso. E a segunda, qual que é, gente? É entender que tem um mercado, ó. Onde é que está a recomendação do verme composto? Onde é que está? Quem é que é o grande consumidor? Pessoas que trabalham com plantas ornamentais, jardinagem, que trabalham de forma empírica, que foi o exemplo que o Ricardo lhe deu. Ah, eu levo para você esse saco, você utiliza, você está utilizando de forma empírica. Tá utilizando de forma empírica. Esse é o mercado que existe. Mas é um mercado muito grande, um mercado muito promissor que pode alavancar dentro do país. Primeiro pensem assim, ó. Estou fazendo uma coisa que eu vou contribuir para o ambiente. Não vou contaminar mais o ambiente. Vou transformar num adubo. Esse adubo pode ser comercializado para plantas ornamentais e jardinagem, já tem um mercado. E outra coisa, se você utilizar em outras culturas, como milho, soja, como trigo, ou na horta como um todo, eu vou ter problema? Claro que não. Talvez eu não atinja aquela produtividade esperada, mas problema? Não vou ter. Tá certo? Então ficou claro que humus de minhoca é um fertilizante, não está no rol ainda, tem potencial e tem mercado, e que vocês estão numa atividade correta. É isso que eu quero dizer. Certo? Alguma dúvida? Tem alguma agência nacional que regulamenta a utilização de adubação no Brasil? Adubação, estou falando da química, porque de repente pode entrar no hall dessa organização. Como, por exemplo, como Agência Nacional de Saúde, aí você vai incluindo questões. Não, há um mapa, no caso, ele regulamenta a produção dos adubos. A produção. Não regulamenta a quantidade. Mas não existe uma agência nacional. Não, as agências, no caso, são as unidades de pesquisa. Por exemplo, a Embrapa hoje faz pesquisas. Com base nessas pesquisas, eles testam. No milho, na soja, no maracujá, na uva, eles vão fazendo essa pesquisa, só que tem que ser desenvolvido. Custa caro e vai muito tempo. Então, muitas das vezes, por exemplo, por que a gente tem hoje muitas pesquisas avançadas no país para soja, para milho, para trigo, para arroz? Porque tem muito produtor e muito dinheiro investido da parte privada. Então, eles mesmos fazem essa... Eu falo, a Agência Nacional de Saúde, ela regulamenta a indústria farmacêutica no Brasil. Sim. Né? Então, qual é a agência nacional que regulamenta a indústria de fertilizantes no Brasil? Acho que não existe. No mapa. O mapa que determina tudo. Pecuária, sim. O mapa é complicado.
Não, mas ele que faz a regulamentação. E além disso, tem os órgãos ambientais federal, estadual e municipal que avalia depois se esse material que você está usando em adubação se contamina principalmente a água, que é o maior problema. Que não pode. Então tem regulamentação, sim, é muito mais sério do que vocês possam imaginar. É muito mais sério do que vocês possam imaginar. Não é chegar assim, produzir e sair jogando, não. Produzir aqui. Nem na área da milha e da chile, né? Nem na área toda. Em 100 metros, 200 metros aqui é uma coisa. Agora, produzir hectares e hectares para adubar, olha, tem que ter regulamentação. Senão viraria uma contaminação mas só. Essa, no caso, está falando para produção de grande. É diferente. Não estou falando de regulamentação. Estou falando de uma agência nacional que regulamente. Então, por exemplo. Para você produzir, você fala o húmus ou a compostagem, você deve. Aí não entra, não, o que eu estou falando não entra no hall, por exemplo, para indicação, por exemplo, você tem problema de coração, aí você vai para o médico, ele te dá um medicamento que é regulamentado, porque houve uma pesquisa na indústria farmacêutica. Então existe uma indústria de produção de húmus. Então quem regulamenta a qualidade disso para que vá ao mercado? É o mapa. O mapa está resolvido. É o mapa. Mapa cobrar dessa instituição. Dessa instituição. É tanto que ela faz a fiscalização. Faz a fiscalização para saber que você está produzindo, se é aquilo mesmo que está previsto por lei. Sim. Que é a leitura agora. Sim. Pode ler, Anderson? Ficam dispensados os registros. Só aqui em cima. Ah, desculpa. Decreto Federal 8.384, de 29 de dezembro de 2014. Pessoal, o seguinte, procuro sempre trazer a última informação, tá certo? A última, mas é de 10 anos atrás, tá certo? É um decreto federal que estabelece o quê? A comercialização do húmus de minhoca. Tá? O que é que ela diz? Ó, o artigo 18. Ficam dispensados de registro junto ao órgão competente, o MAPA, os estercos e camas, as tortas vegetais, como a torta de mamona, o húmus de minhoca gerados e processados naturalmente. Tá? Se eu fizer isso, não precisa registrar. Desde que seja sem o uso de aditivos. Quando eu começo a utilizar outra substância, eu quero adicionar um fosfato, eu quero adicionar uma fonte de potássio. Opa, eu tenho que registrar. Sem aditivos ou quaisquer outros componentes químicos para produtores rurais. Quando utilizados para uso próprio. Se você vai fazer para uso próprio, não tem nenhum problema, gente. Seu uso próprio. Ou você vai, ou em suas propriedades agrícolas, ou quando comercializado diretamente com o consumidor. Ricardo vende diretamente para o consumidor dele. Diretamente para os consumidores dele. Ricardo tem que se preocupar com o registro no MAPA? Não tem. Mas grande parte das pessoas, o que é que faz? Produz, vende para um supermercado, esse supermercado embala, põe a marca lá, vamos supor, a marca do supermercado do Anderson, lá põe Anderson e lança no mercado. Então, nesse caso, o produto tem que ser registrado. Tem que ser registrado, tá certo? Se não for isso, não precisa. Para registrar, o que é que eu preciso? A condição número um para registrar. O que é que eu preciso? Atender a legislação. Se eu tenho um laudo que atende a minha legislação, já dou entrada e vou conseguir fazer o registro, tá? As pessoas dizem que é muito difícil, que isso, que aquilo. Se você for ao ministério, sentar, conversar e mostrar a sua análise e disser o que você quer, você consegue fazer facilmente. Quando você, a legislação fala em aditivo, por exemplo, colocar o 3M, o M1, é o aditivo. Seria um aditivo, mas eu acho que nessa época aqui, a legislação não previa esse aditivo, porque praticamente ele não tinha expressão na época. Mas não deixa de ser, você está adicionando e principalmente biológico. É biológico isso aí, entendeu? É bom você informar.
Tá? Não, eu quero só entender, né? Sim, é aditivo. Você mudou o processo ali, acrescentou na receita ali um fermento diferente. Coloque isso aí, porque isso aí é importante para que o Ministério saiba com quem você está trabalhando. Você não pode ser surpreendido. Aqui ele está falando de acrescentar o N1, que é um produto que a gente compra e ativa. Mas ontem a gente viu a produção de micro-organismos a partir, né, naquele que vocês trouxeram. Eu vou por isso. Então, nesse caso, eu preciso também, se eu estou produzindo, é que o seu aí seria muito simples. Vamos supor, pegou o micro-organismo do solo, fez crescer e colocou lá dentro. Você deixou de adicionar, usou um aditivo. Mas é um aditivo aí que você tem na natureza. Você não pegou um produto comercial como é o EM, que é um produto comercial. Tá bom. Entendeu? Tá bom, entendi. Mas isso aí não se dificultaria em nada utilizando o EM. Mas você deveria, você deve informar. Agora você colocou um zinco, um pó. Aquele detalhe que o Charles falou ontem, também fermento biológico. Biológico, né? Fermento. Mas é um aditivo. Natural, mas um fermento de pão. Uma levedura que ele colocou. Agora são essas cepas aí do EM, que foram feitas em laboratório, né? Que são duas bactérias de um fungo, aí já seria assim informado. É uma concentração muito grande. É um negócio que você tem que informar, por mais que seja biológico, tem que informar. Tá certo? Então, o que é que, resumindo a ópera, o que é que a gente entendeu? O que é que a gente entendeu aqui? Para a nossa propriedade e vender direto para o tranquilamente. E lá no início nós vimos o que? As características deles, não é isso? Que o material que a minhoca vai produzir o húmus de acordo com o material que você utilizar, que as minhocas não fazem milagre, não são mágicas, e que o húmus tem que respeitar uma legislação, que o sarrafo no momento está lá embaixo, está em 30 centímetros, e que a gente pode aprender a produzir. E mais na frente ele pode ser elevado. Por exemplo, a legislação na Espanha não é 0,5% de nitrogênio, é 1%. Tá certo? Então tá aí. Tem que correr atrás. Tem que melhorar, não pode brincar. Fala. Para o custo-benefício, para uma análise, né, do humus, produto final, comercialmente, quando você fala comercialmente, o ideal era você ter uma produção de quanto para pagar esse custo de, vamos dizer, o primeiro lote. Eu tenho um lote, tem que ser significativo, né? Porque a Fabiana estava dando um exemplo, eu quero no final fazer uma análise. Quando você faz um volume menor e tem um estoque menor para fazer venda, meio que não é uma coisa interessante. Mas se você tem você produziu lá, sei lá, 300 quilos, 800 quilos, 1000 quilos de humus, aí seria o ideal, o custo-benefício? Vamos por etapas. Primeiro, eu só acho que você só deve entrar para registrar se vocês realmente forem fazer a venda para intermediário. Entendeu? Aí eu vou precisar registrar. Antes disso, eu tenho que aprender a produzir e controlar o que eu estou fazendo, tá? Conhecer o meu processo. Segundo, se eu quero saber o resultado do meu processo, até por uma questão de curiosidade, eu peço para fazer uma análise química para eu conhecer, tá? Primeiro eu tenho que dominar o processo, conhecer, saber o resultado que eu estou fazendo. E depois dizer, eu quero vender para consumo, assim, para vizinhança, ou eu quero expandir? Se eu quero expandir, aí eu vou registrar. Outra coisa, o preço é elevado de uma análise dessa aqui? Não, não é elevada. Por menos de 100 reais você faz essa análise aqui. Então, não estou falando nada tão caro assim. Tá certo? Tudo bem, então? Podemos tomar uma água? Então vamos lá, que se deixar de bater, não, da noite.